Oi para você que se liga na TVE, sejam todos bem-vindos à última rodada da fase de grupos do Campeonato Baiano 2024. Estamos direto de Alagoinhas para trazer as emoções de Atlético de Alagoinhas e Barcelona de Ilhéus. Vem aí um grande jogo para você nessa última rodada da fase de grupos, rodada decisiva demais, jogo decisivo para as duas equipes que têm objetivos diametralmente opostos nesta última fase de campeonato, nesta última rodada da primeira fase. Enquanto o Atlético de Alagoinhas luta contra o rebaixamento, o Barcelona de Ilhéus visa a classificação à próxima fase e busca, quem sabe, a liderança do campeonato. Vamos ao campo de jogo, primeiras informações do Carcará da Onça. Iago Ribeiro é o nosso repórter à beira do gramado do Carneirão. Iago, muito boa tarde. Boa tarde da massa, seja bem-vindo, boa tarde a você que nos assiste através do YouTube da TVE Bahia. Falamos ao vivo, como da massa falou, aqui do estádio Antônio Carneiro, o Carneirão, para daqui a pouco, já a bola rola entre Atlético de Alagoinhas e Barcelona. O Atlético que chega à partida em oitavo lugar, brigando para não ser rebaixado para a segunda divisão do ano que vem. Já o Barcelona chega tentando a classificação no G4, tem 16 pontos e só a vitória para os dois interessa. Todo mundo só depende de si no jogo de hoje. O Atlético depende do Giancarlo, artilheiro da equipe, camisa 10, principal nome do time do técnico Thiago Santa Bárbara. Já o técnico Betinho aposta suas fichas no comandante do meio de campo, o experiente Meia Ramírez. E tem um fato importante hoje aqui no Carneirão, Matheus. O Atlético chega à partida sem vencer um jogo aqui, jogando em casa, jogando como mandante, e vai tentar quebrar esse tabu para, quem sabe, escapar do rebaixamento de vez. Já o Barcelona quer seguir trilhando aquele caminho dos bons resultados, dos bons jogos, venceu as três últimas partidas por 1-0 e tenta dar sequência aqui para alcançar, quem sabe, um primeiro lugar, que é difícil, mas não é impossível por conta do saldo de gols. Já a bola rola, a gente vai trazer todas as informações ao vivo, direto de Alagoinhas, e eu volto com você, da massa. Valeu, Iago Ribeiro, no gramado, e a torcida vai chegando, cada vez mais torcedores chegando ao Carneirão, a torcida que espera um Atlético de Alagoinhas muito diferente do que vem sendo apresentado até aqui dentro de campo. O Atlético precisa da vitória para não depender de mais ninguém, para tentar uma vaga na próxima temporada, ainda na Série A do Campeonato Baiano. Os cenários para se salvar do rebaixamento: uma vitória do Atlético faz com que ele não dependa de mais ninguém para ficar na elite do Campeonato Baiano. Caso o Atlético empate ou perca para o Barcelona hoje, Bahia de Feira e Itabuna não podem vencer os seus jogos para que o Atlético se mantenha na primeira divisão. Do outro lado, o time do Barcelona. Barcelona que também só depende de si, precisa apenas de um empate para conseguir a classificação à próxima fase. E para conseguir a liderança, precisa vencer e torcer por tropeços de Bahia e Vitória ou superar o saldo de gols dos rivais. Se empatar, torce para que Bahia e Vitória percam seus jogos. Tá aí o trio de arbitragem na beira do gramado, já as duas equipes vêm para o campo de jogo. Vem aí um grande jogo para você que está com a gente, você que está assistindo pelo YouTube da TVE. Eu quero convidar você a se inscrever no nosso canal. Se inscreve para ficar ligado em todos os jogos que terão transmissão no YouTube também, além da nossa programação diária. Será um grande jogo para você curtir com a gente daqui a pouquinho. No ano passado, Atlético e Barcelona se enfrentaram logo na primeira rodada do Campeonato Baiano. O Barcelona foi o mandante e o jogo aconteceu no Lomanto Júnior, em Vitória da Conquista. Tivemos um empate por 1-1. Bernardo marcou para o Barcelona no primeiro tempo e Renan Metz contra. Deixou o jogo empatado na segunda etapa. E aí vamos para o protocolo, vamos para a entrada dos dois times. O time do Atlético de Alagoinhas, com seu uniforme branco, já vai se organizando para entrar no gramado. Daqui a pouquinho vem o Barcelona de Ilhéus. Não esqueça de deixar o seu like, não esqueça também de se inscrever no nosso canal. Ative o sininho. Lembrando também que todos os outros jogos começam no mesmo horário. Todos os jogos, às 4 horas da tarde, teremos outras partidas e a TVE estará na transmissão de todas. Todas têm o seu grau devido de importância. A bola rola na Arena Fonte Nova para Bahia e Jacuipense. Bahia que quer confirmar a classificação e a liderança, só precisa vencer o seu jogo. Jacuipense não luta por mais nada. Temos também Bahia de Feira e Juazeirense na Arena Cajueiro. Bahia de Feira lutando para não cair, Juazeirense lutando pela classificação. Jacobina e Jequié duelam também por uma vaga no G4. Teremos também Itabuna e Vitória. O Itabuna lutando para não cair, Vitória pela liderança.
E agora vamos para o protocolo, as duas equipes no gramado, perfiladas para a execução do hino nacional do Brasil. O time do Barcelona com seu uniforme vermelho, o Atlético hoje vem todo de branco. Daqui a pouco também tem a conversa com os treinadores do Iago Ribeiro. Vamos neste momento ao protocolo, vamos à execução do hino nacional do Brasil aqui no Carneirão, em Alagoinhas. Temperatura de 29 graus, mas uma sensação térmica de 31. E a torcida do Barcelona também veio. A torcida da Onça também está presente. Primeiro temos a execução do hino de Alagoinhas, depois a execução do hino nacional do Brasil. Tivemos a execução do hino de Alagoinhas, agora hino nacional brasileiro. Tá aí a execução do hino nacional do Brasil. Vamos com as escalações, começando com o Carcará, começando com o Atlético de Alagoinhas, que já está pronto, já está definido. Shrek é o goleiro, camisa número 1. Andrezinho joga na lateral direita, é o camisa 2. O lateral esquerdo é o Neto, camisa número 6. Os dois zagueiros são Felipe Ferreira e Tylon. No meio campo, temos o camisa 5, Ítalo Tabata. O Evair, camisa número 22. E o 10, Jean Carlos. Na frente, Juan Teles é o 7, Leozinho, Leonardo é o 11 e o Matheus Barbosa veste a camisa 9. Esse é o time escalado por Thiago Santa Bárbara para essa grande decisão. Do outro lado, a Onça de Ilhéus, o Barcelona, com Thiago Passos no gol, camisa número 12. Hugo Moura joga na lateral direita, é o camisa 22. Na defesa temos Jax, 98, e Wesley, camisa 13. Reginaldo fecha a defesa, camisa número 66. No meio, 5, Bruno Ritter, 8, Ramírez, 10, Adrian. Na frente, Jonas Bruno é o 31, Natan é o 11, Cezinha veste a 9. Esse é o time escalado pelo técnico Betinho. A arbitragem do jogo de hoje é do Emerson Ricardo de Almeida Andrade, assistido por ele Carlos Franco de Oliveira e Antonielson Jesus da Silva. O quarto árbitro é o Edvan Lima Silva, de Maragogipe. Vamos ao campo de jogo. Iago Ribeiro conversou com os técnicos. É isso, Iago? É isso mesmo, Damassa. A gente conversou com os dois treinadores antes deles entrarem aqui em campo, das equipes entrarem em campo. Eu conversei primeiro com o técnico Thiago Santa Bárbara. O Atlético fez uma promoção aqui de R$10 o ingresso, o estádio não está lotado, mas quem vem jogar aqui sabe que a torcida do Carcará cobra. E o Thiago Santa Bárbara não está com pressão para cima dele em relação à torcida.
Com relação à torcida, imagino que, eu acredito que a torcida ela vem para nos ajudar, para nos apoiar. Hoje a gente precisa da energia de todos. E com relação à dificuldade do jogo, todos os jogos no estadual é difícil, mas fizemos um bom jogo diante do Bahia de Feira, fizemos um bom jogo diante do Vitória e agora é reunir todas as forças possíveis para fazer um grande jogo diante do Barcelona e conquistar a vitória, que é o que nos interessa para finalizar a competição. Já o treinador do Barcelona, o Betinho, aposta na objetividade como uma das estratégias, já que a Onça venceu os últimos três jogos pelo placar mínimo, 1-0, e não levou gols. É, se nós queríamos buscar chegar numa final de campeonato, nós teríamos que buscar vitórias, né? Isso tem acontecido, né? Estamos sendo uma equipe bem equilibrada, mesmo com poucos gols à frente, mas não tem tomado gol. Então isso demonstra o equilíbrio da equipe. E a gente espera hoje, sim, jogar equilibradamente, mas sem dúvida nenhuma buscar a vitória. Porque nós queremos ficar na melhor pontuação possível, né? E principalmente estar na semifinal. É isso, Damassa. Partida decisiva, os dois treinadores falaram. Agora só falta a bola rolar para essa decisão aqui no Antônio Carneiro, Carneirão, Atlético e Barcelona. Já já a bola rola. Valeu, já já a bola rola. Este é Iago Ribeiro. As duas equipes nesse último momento de reunião, o time do Barcelona reunido, o time do Atlético também. Você que vai chegando aqui no nosso canal do YouTube, não esqueça de se inscrever e deixar o seu like, deixar a sua curtida, que é muito importante. Estamos transmitindo todos os jogos em TV aberta. Estamos tendo Bahia e Jacuipense, Itabuna e Vitória. Transmissão de todas as 51 partidas do Campeonato Baiano 2024, com toda a qualidade que você merece. Saída de bola vai ser dada no primeiro tempo pelo Barcelona de Ilhéus. E a torcida do Barça veio, hein? A galera de Ilhéus está presente no Carneirão. Muito calor desde cedo. A torcida do Atlético também vem em grande número, mas a maioria, a maior parte da torcida está aqui, próximo à nossa cabine de transmissão. Vamos para o primeiro tempo, é jogo decisivo. No ano passado, inclusive, o Atlético passou praticamente pela mesma situação, né? Na última rodada, tinha que definir a sua permanência na primeira divisão do campeonato. Chega mais uma vez a última rodada, precisando vencer, precisando da vitória. Só a vitória interessa ao Carcará. Próximo à bola está o jogador camisa número 10, o Adrian. Na verdade, ali é o Jonas Bruno para dar o pontapé inicial para a equipe do Barcelona neste primeiro tempo. Teremos um minuto de silêncio em respeito, em homenagem póstuma ao senhor José Geraldo Arcanjo, ex-goleiro profissional que iniciou a carreira no Galícia Esporte Clube e pai do goleiro do Vitória, Lucas Arcanjo, que faleceu hoje. Também homenagem ao senhor Lucas Corisco, ao Jackson Bonfim e ao Matheus Bransford, vítimas de acidente aéreo na cidade de Barreiras ontem. Lembrando também que, como é uma rodada decisiva, é a última da primeira fase dessa fase de grupos, teremos todos os jogos iniciando no mesmo horário. O delegado da partida está aqui ligado para poder autorizar o início do jogo. Damassa? Oi. Exatamente. Todo mundo numa, tipo uma conferência, esperando todos os jogos simultaneamente, começando ao mesmo tempo nessa última rodada do Campeonato Baiano. Pois é, e a expectativa da torcida cresce, a expectativa aumenta. Vem aí Bahia e Jacuipense, Bahia de Feira e Juazeirense, Jacobina e Jequié, Itabuna e Vitória. Time do Atlético de Alagoinhas, que é o primeiro time fora da zona de rebaixamento, com 7 pontos conquistados. São apenas 2 vitórias, 1 empate e 5 derrotas do Carcará, que marcou 11 gols nesse campeonato e levou 17. O Atlético tem apenas 29% de aproveitamento. Muito pouco para um time que é bicampeão baiano. Foi campeão baiano em 2021, em 2022. A torcida do Carcará ficou mal acostumada, quer sempre grandes apresentações do time, que esse ano deixou muito a desejar no campeonato estadual. Do outro lado, o Barcelona. Barcelona que ainda sonha com a liderança do campeonato. Quer a classificação e a liderança, por isso vai secar o Bahia e o Vitória, que também jogam no mesmo horário. São 4 da tarde, 2 minutos. E seguimos aguardando a autorização do delegado da partida. O time do Barcelona está na 3ª posição do campeonato, com 16 pontos conquistados. 1 minuto de silêncio. E agora, a respeito de 1 minuto de silêncio, como a gente já citou, né? Lucas Corisco, Jackson Bonfim, Matheus Bransford e José Geraldo Arcanjo. O pai do goleiro do Vitória, Lucas Arcanjo. Thank you.
E a torcida do Barcelona vai fazendo uma festa tremenda, né? Aqui no Carneirão. Tudo pronto, Emerson Ricardo autoriza, apita o árbitro. Começou! Começam as emoções do primeiro tempo, Atlético e Barcelona. É jogo decisivo, é o último jogo da primeira fase do Campeonato Baiano. Reginaldo, Adrian, tentativa de cruzamento na primeira trave, vem o corte da marcação. Vem aí o Barcelona, retoma o time do Atlético pelo lado esquerdo de defesa. Sai para o jogo o Carcará, retoma o Barcelona, arbitragem para marcar a falta do Hugo Moura, primeira falta do jogo. Falta cometida no Leozinho, o camisa 11 da equipe do Atlético. Tendo gols nas outras partidas, a gente vai, claro, notificar você para que você fique bem informado sempre. Vem Atlético na primeira tentativa de ataque, corte da marcação. Adrian mata no peito, traz o Barcelona para frente. Jonas Bruno tentou para o Natan, recuperação boa do Atlético. Na retomada desce o Carcará, o Neto abre do lado esquerdo do campo, recebe de volta. Na ultrapassagem, Neto do lado da grande área tentou a deixada para o Leozinho. Chega na bola, tocando a marcação, bola para fora. Era o Bruno Ritter quem estava por ali, o lateral já foi cobrado. Troca passes o Atlético de Alagoinhas. Ítalo Tabata. Tenta o levantamento para a entrada da grande área. Chega o Atlético. Linda jogada pela esquerda. Por baixo vem o corte da defesa do Barcelona. Mais uma vez o Atlético na frente. Sabe que precisa da vitória diante do seu torcedor. Agora não consegue o domínio. Jean Carlos, o artilheiro. Um dos artilheiros do Campeonato Baiano. Bola para fora. Jean Carlos, o Jean Carlos do Atlético de Alagoinhas, Jean do Jacuipense e Osvaldo do Vitória são os artilheiros do Campeonato Baiano 2024. Cada um tem 4 gols marcados. Vitinho do Bahia de Feira, Pedro Henrique da Juazeirense e Everton Ribeiro do Bahia são os vice-artilheiros com 3 gols cada. Passamos de 2 minutos, estamos no primeiro tempo, estamos no Carneirão. Este é Reginaldo. Da Massa. Oi. Só para completar a informação, você falou que o Giancarlo é um dos artilheiros do campeonato aí com 4 gols, mas o Atlético tem que concentrar a defesa nesse jogo de hoje. O Carcará tomou gols em todas as partidas do campeonato, então é uma tarefa difícil aí para um time que está no G4 brigando por uma classificação. E só para você ter noção como o jogo rende aquela atmosfera de decisão, a escalação do Atlético foi a que mais demorou. Normalmente os clubes divulgam com 1 hora de antecedência a escalação. A do Barcelona saiu até antes das 15 horas. A escalação do Atlético só foi entregue aqui ao pessoal da imprensa depois de 20 minutos do horário habitual. Para você ver o quanto o time de Alagoinhas está pressionado nesse jogo de hoje. É muita pressão e vem Neto tentando fazer a proteção. Natan corre atrás, Neto protege. Estica o passe até o corredor para o Ítalo. Dentro do campo de defesa do Atlético, ele já faz a inversão aqui na direita para o domínio de Andrezinho. Se livra bonito da marcação do Adrian. Na categoria, Andrezinho, jogador de 28 anos, completa 29 no próximo dia 7 de março. Recomeça o jogo com Tylon. Zagueiro de 1,84 de altura. Recomeça no meio. Ítalo. Troca passes o Atlético, vem pra frente pelo lado esquerdo. Evaí solta o jogo. Bola de novo com o zagueiro Tylon. Tylon que começou no sub-20 do Goiás em 2019. Joga de zagueiro e de lateral direito. Chuta pra frente Felipe Ferreira, faz o lançamento longo. Errado o passe, o Gumoura retoma. Toque esticado até o Cezinha. Deixa atrás, Natan, Adrian no corta-luz bonito, Reginaldo carrega por baixo, vem a marcação, Giancarlo rouba a posse da bola para o Atlético, vem para frente o Atlético, na categoria, bola esticada para Juan Teles na ponta direita, correu, Juan Teles evita a saída, vem por baixo o Jax para fazer o desarme, bola para fora, tá pegando fogo. E olha que não temos nem 5 minutos de jogo, hein? Jogo que vale classificação, vale liderança, vale permanência
na Série A do Campeonato Baiano em 2025. Ítalo com o Evaí. Faz a proteção, gira o corpo, Ramires na marcação, Cezinha também. Rouba Cezinha e toma o contra-ataque da Onça. Cezinha atrasa o Barcelona para frente, por baixo, Felipe Ferreira chega no primeiro corte. Aí o domínio do Natan pela direita. Natan protege Cezinha de primeira. Levantamento do lado direito do campo, tentativa de cruzamento. Sai com tranquilidade o Shrek para fazer a defesa para o time do Atlético. Shrek, que na verdade se chama Erivaldo, né? Goleiro de 30 anos. E que começou a ser titular no Atlético na quinta rodada no jogo contra o Jacobina. Andrew estava sendo titular do Atlético até aquele momento. Andrew, que tem 23 anos e acumula passagens pelo Vitória e pela Juazeirense, está no banco. Vem para frente o Barcelona com o Adrian, da entrada da grande área. Pode arriscar o chute pro gol, a bola passa à direita e vai embora. Pois não, Iago Ribeiro. E a gente estava falando de ataques, defesas. O Barcelona, apesar de ser muito objetivo e de estar na terceira colocação da competição, brigando aí por uma vaga no G4, ele tem a melhor defesa, mas tem também o pior ataque. Só fez 7 gols na competição. Então é um time que faz poucos gols, mas também toma poucos gols durante os jogos do Baianão 2024. Troca passes, Leozinho fazendo o levantamento. Juan Teles na ultrapassagem, tenta jogar na entrada da grande área, se antecipa Thiago Passos para fazer a defesa. Goleiro Thiago Passos, que é natural de Itabuna. Vai trocando passes o time do Barcelona. Jaques com Reginaldo. Está aí o jogador de 22 anos, Reginaldo. Marcado por 2 jogadores, tem que recomeçar o jogo na defesa. Jaques. Na direita, Wesley. Faz a distribuição para o Hugo, tentou o levantamento, interceptação do Ítalo. Este é o Neto, esticando o passe, que vai esticado demais para fora. Apenas tiro de meta para o goleiro Thiago Passos. TVE, a casa do futebol baiano. É para frente, é para gente. Governo do Estado, Bahia. Vem aí o Barcelona com o Jonas Bruno, Ítalo na recuperação. Agora a arbitragem para pegar a falta do Ítalo. Jonas ficou no chão, é falta para a equipe do Barcelona fazer a cobrança ali próximo ao círculo central do gramado. Massa. Iago Ribeiro. Você falou de modificação no gol do Carcará, no gol do Atlético, com a entrada do Shrek e a saída do Andrew, mas teve também uma alteração para essa escalação do jogo de hoje. O Alex Galo, que foi titular praticamente todo o campeonato, perdeu a vaga para o Evaí, que hoje é o titular com a camisa 22 no meio de campo do Atlético, com a modificação aí para tentar mudar esse panorama de luta contra o rebaixamento do Carcará. Para você que está com a gente, não esqueça de deixar o seu like na nossa transmissão. Deixe a sua curtida, inscreva-se aqui no nosso canal. Tem gol na Arena Fonte Nova. O Bahia abre o placar contra o Jacuipense, 1-0 Bahia. Com menos de 10 minutos, o Bahia faz 1-0. Com isso, o Bahia vai passando, confirmando a sua classificação na primeira posição, a próxima fase do campeonato. Se antecipa e tenta cortar o Jax. Passou da bola, a bola fica com o Matheus Barbosa, trazendo para a entrada da grande área. Recomeça no meio, está aí o Evair com a canhota.
Guilherme Ivo. Bola lá da direita. Cruzamento. Bom, Baiano. Bahia Gás. A energia que ajuda a transformar a Bahia. Caio Alexandre. Boa passagem. Tentativa ali, num passo mais curtinho, em vez de um cruzamento. Melhor para o Jacuipense. E olha a presença do Vitória, o torcedor do Vitória, nas dependências do estádio Mário Pessoa, em Ilhéus. Galera foi, pegou a estrada e foi levar um incentivo para a equipe rubro-negra, Rodrigo. É verdade, é a segunda vez que o Vitória joga nesse campeonato baiano em Ilhéus. Na primeira vez, que foi ao Mário Pessoa, acabou sendo derrotado para o Barcelona de Ilhéus por 2-1. Agora retorna para um final de campeonato, um final de primeira fase do campeonato, com o Itabuna muito pressionado, o Itabuna que não faz um bom jogo, não consegue ficar com a bola. A questão anímica pesa muito, apesar do Maicon Franco ter dito que é uma outra competição, e é verdade. No entanto, não dá para esquecer o que aconteceu no meio de semana da Copa do Brasil, quando o Itabuna foi humilhado pelo Nova Iguaçu, quando perdeu por 8-0 na competição nacional. Olha a chegada do Bahia com o Biel fazendo a finta. Defesa do Jacuipense trabalhando bem. Em Ilhéus nós temos o Itabuna tentando sair do campo de defesa. Olha o Jacuipense chegando com perigo. Passe mais à frente. Isolado por ali. Adriano Michael Jackson. Trabalha a equipe do Itabuna com a posse da bola no campo de defesa em Ilhéus. Do outro lado, o Jacuipense vai trabalhando no campo de ataque, pressionando o Bahia. As duas partidas com 20 minutos do primeiro tempo. E você acompanhando tudo em simultâneo nessa transmissão especial, feita com muito carinho pela TVE, para você. Vem o Jacuipense. Tentativa de chegada, mas à frente a bola acabou sobrando com a linha defensiva do Bahia. Com tranquilidade, o Bahia vai trabalhando ali a saída do campo de defesa. Em Ilhéus, nós temos o Itabuna trocando passes ali com o Joadson Bola. A insistência do Vinícius ali pelo meio. O Vitória vai tentar tranquilizar essa posse da bola com o Mateuzinho. Foi ao chão, ficou reclamando de falta. O Atru mandou seguir o jogo. Os dois jogos para você acompanhar, não perder nenhum detalhe. Vem o Itabuna, bola mais à frente. Falta a favor do Bahia em Salvador. Enquanto isso, você vê a defesa do Vitória afastando parcialmente o perigo. O Itabuna é forçado a recomeçar o seu jogo com o goleiro Patiego. Enquanto isso, em Salvador, Cicinho. Tentativa de se livrar ali da marcação. O jogador do Jacuipense faz o corte. Era o William que estava no lance. Arremesso manual para o Jacuipense. Enquanto isso, Vitória pressiona em Ilhéus. Bola no meio com Osvaldo. Tem dois jogadores à frente. É forçado a recuar. Aciona o Rodrigo Andrade. Chegando, PK arriscou o chute. Golaço! Para o goleiro Patiego. Com um beijinho e tudo para a câmera. Uma panca. Acompanha na repetição. Recebe o passe na linha. Encontra um espaço e manda uma bomba indefensável para o goleiro do Itabuna. O Vitória abre o marcador em Ilhéus. PK, 1 para o Vitória, 0 para o Itabuna. Gol merecido, da única equipe que até então jogou futebol. Teve o controle da posse, buscou o gol. O Itabuna, apesar de ter a necessidade do resultado, não consegue ficar com a bola. O Muriel até agora não trabalhou. E justamente do lado esquerdo, onde o Vitória criou as suas principais ações ofensivas, com o PK, com o Mateuzinho. As combinações estão acontecendo muito bem por ali. Portanto, o resultado é merecido para um Itabuna que emocionalmente não demonstra forças para buscar uma reação.
atuação até então. Na imagem à esquerda, você vê na repetição o lance do lançamento feito para o goleiro Jacuipense, posicionamento da bandeirinha, Daniela Coutinho indicando o impedimento do ataque do Leão de Cisal. São as emoções desta última rodada da fase de classificação aqui na TVE, a Casa do Futebol Baiano. Apoio Caixa. Tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! Está acompanhando a repetição ali, o momento da falta apontada pela arbitragem. Falta que favorece a equipe do Jacuipense. O Vitória vai trocando passes. Osvaldo pelo meio. Se viu sem opção, foi forçado a recuar com o Rodrigo Andrade. De novo o PK, o Patrick. Vai trabalhando a bola ali. Enquanto isso, temos uma falta em Salvador. Falta que favorece a equipe do Jacuipense. Chegada mais uma vez do Vitória, preocupação do goleiro Adriel. Bola levantada na área, afasta a defesa tricolor. Enquanto isso, em Léo, segue a pressão do Vitória. O Itabuna tentando afastar ali a bola do campo de defesa. Roda! Roda! Dois jogos ao mesmo tempo para você, ligado com a gente aqui na Casa do Futebol Baiano. Para você não perder nenhum detalhe dos dois confrontos. De um lado, Bahia e Jacuipense. Bahia vai ganhando por 1 a 0. Do outro, Itabuna e Vitória. O Leão da Barra vai vencendo o confronto por 1 a 0. Tem também o jogo do Bahia de Feira contra a Juazeirense. Está 1 a 0 lá na Arena Cajueira, em Feira de Santana. Resultado que, no momento, a gente já mostrou para você aqui, vai livrando o Bahia de Feira do rebaixamento. Tentativa do Jacuipense chegar no ataque, falta que favorece o Leão de Cisal. Em Ilhéus, o Vitória tenta pressionar ali pelo meio. Aí você está acompanhando a repetição, o momento da falta em cima ali do Van. E também, do outro lado, falta que favorece a equipe do Itabuna. TVE, a Casa do Futebol Baiano. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos Brasileiros. Profetize agora mesmo. Deu uma falta a equipe do Jacuipense para cobrar. Bola levantada na área, sobe a defesa. Afasta. O rebote continua com o Leão do Cisal. Passe feito para o William. Tentativa de escapar ali pela esquerda. Houve o corte por baixo, é escanteio, favorece o Jacuipense. No detalhe, você está vendo ali o William. E na imagem à direita, a repetição do bonito gol do Patrick. Que o Patiego tentou ainda defender, mas acabou não conseguindo. Parada técnica, parada médica. Em Ilhéus, escanteio em Salvador. 26 minutos do primeiro tempo. Faz muito calor no sul da Bahia. Bola levantada na área em Salvador. Pressão do Jacuipense. Passe mais à frente. Tentativa da movimentação. Por ali o esforço do camisa 8, Misael. Desarme feito, Van vai para cima. E acaba cometendo falta de ataque. Aproveitar para movimentar os nossos comentaristas. Gustavo Castellucci, o que você está analisando nesse momento do Bahia e de Jacuipense na Fonte Nova? Um Bahia bem confortável em campo, Walter. Tentando controlar a posse de bola, construindo a jogada do seu jeito característico, né? Com bastante toque de bola, com bastante muitos passes e passes curtos, com movimentação dos jogadores. Jacuipense tenta jogadas mais longas, sem sucesso. A única chegada foi com o William, né? Aos 15 minutos desse primeiro tempo. Se lá em Ilhéus está essa lua toda, né, esse sol fortíssimo, aqui a gente vê que o estádio está todo na sombra, né? A Fonte Nova toda na sombra, dá para ter um jogo mais intenso nessa primeira etapa. Enquanto isso, em Léus, Rodrigo Araújo, como é que você analisa esse momento do Vitória, 1 a 0? E essa parada deve ter sido providencial para os dois treinadores. Para os dois treinadores, principalmente para o Michael Franco, que comanda a equipe, uma vez que o Evandro Guimarães foi expulso na última rodada. O Itabuna muito mal no jogo, não demonstra força, não demonstra poder de reação. Depois de um resultado muito ruim no meio de semana, isso tem um impacto sim. O Itabuna até agora pouco chegou no ataque, não conseguiu ameaçar o goleiro Muriel do Vitória. E a movimentação, a dinâmica ofensiva do Vitória nesse primeiro tempo funciona bem. Primeira vez do Mateuzinho. Olha a tentativa do Jacuipense, o chute de fora da área, a defesa do goleiro Adriel.
Oportunidade para a gente estar vendo aqui na repetição, no show de imagens da TVE, a bonita defesa feita pelo goleiro do Bahia. Oportunidade para o nosso Rodrigo Araújo concluir a análise do jogo do Vitória. É a primeira vez do Mateuzinho com o Daniel Júnior jogando juntos. Mateuzinho mais à esquerda, muitas vezes dando o corredor para o PK. Foi assim que o gol surgiu. O Oswaldo pela direita e o Daniel Júnior jogando centralizado, muito próximo do centroavante, o Alejandro. Vitória já teve situações, vence de maneira merecida. Chegada do Bahia com perigo aos 28 minutos. O jogo é recomeçado, é reiniciado em Ilhéus. E a gente tem um lateral para a equipe tricolor. Aí no detalhe para você, o camisa 2, Gilberto. E a torcida do Bahia fazendo aquela festa nas arquibancadas da Fonte Nova. Recomeça o jogo em Ilhéus, posse de bola da equipe do Itabuna. E nesse momento, o que a gente tem, o jogo reiniciado em Ilhéus, é a oportunidade da parada médica na Fonte Nova. Apesar da sombra, o calor deve estar fazendo com que o árbitro da partida, do Bruno Prado, opte por essa parada. Sentimos esse calor nos últimos dias, né? Tá um forno a cidade. Enquanto isso, a gente acompanha a movimentação do time do Vitória, que vai jogando contra o Itabuna. Aê, Carlinhos! Entra na linha, deixa Ivo lá! Ivo lá! Vai, Vini! Vai, Vini! Isso que você está ouvindo aí, o Michael Franco conversando, hein? Com o time da equipe, com a equipe do Itabuna. Rodrigo Andrade, passe mais à frente. Boa trama, chegada com perigo, a batida na trave! Bonito chute do Daniel Júnior! E o jogo é paralisado. São as emoções do Baianão. É a última rodada da fase de classificação que você acompanha aqui na TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Vem mais um. Fala, papi. Boa. Reninha. Boa! Vamos, Vini, isso! Reage, Vini, bora, isso aí! Calma, Ivo! Ninguém pode reclamar de participação do técnico, hein? É. E chama atenção, Rodrigo, ele falando, reage! É uma questão emocional, né? O abalo emocional é muito grande. Por toda a campanha do Itabuna, uma campanha decepcionante no campeonato para uma equipe que tem no segundo semestre deste ano a disputa do Campeonato Brasileiro da Série D, disputou a Copa do Brasil, um dos representantes da Bahia na Copa do Brasil, mas essa temporada faz uma temporada muito ruim, uma temporada muito abaixo para uma equipe que foi semifinalista ano passado. Então, o resultado de meio de semana veio para piorar toda essa situação anímica, emocional, e o Itabuna, nesse primeiro tempo, baixa o bloco, espera o Vitória, Vitória troca passes, busca o espaço e já fez 1-0 e teve situações e condições de fazer o segundo. Jogadores de Jacuipense e Bahia estão de volta ali para reiniciar o jogo. Enquanto isso, o Vitória vai pressionando o Itabuna no campo de ataque. Vai recomeçar o jogo na Fonte Nova com um arremesso manual para a equipe do Bahia, já cobrado. Enquanto isso, o Vitória segue na pressão. Os dois times tentando buscar o segundo gol. Resposta do Jacuipense, resposta também do Itabuna. As equipes do interior tentando brilhar nessa última rodada da fase de classificação. Primeiro cartão amarelo do jogo em Ilhéus. E foi para quem? Juraci Santana. Já eu te confirmo, Valta, a informação. Tá aí o detalhe para você, o Rodrigo Andrade, nessa tentativa do Vitória, do Itabuna, a bola saindo pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Vitória cobrar. São dois jogos em simultâneo para você acompanhar todos os detalhes desta última rodada da fase de classificação. Lembrando que nós estamos mostrando dois jogos em simultâneo, mas estamos com outras três partidas acontecendo nesse exato momento, sendo transmitidas pelo nosso canal no YouTube, onde desde já faço o convite, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Cobrança de escanteio da equipe do Bahia. Tem dificuldades ali o Leão do Cisal para sair. Jean ajudando. Recuperação do zagueiro Gabriel Xavier. O Biel tentou impedir a saída da bola, não deu certo, é arremesso manual que favorece o Jacuipense. Em Ilhéus nós temos o Vitória pressionando. Rodrigo Andrade, abertura na ponta com Oswaldo. Ele chega na boa, tem a marcação
Parte para cima o camisa 11. Bonita jogada do Oswaldo. Cruzamento, corte feito pela defesa. É escanteio para o Leão da Barra. Jogo paralisado também em Salvador. Falta que favorece a equipe do Bahia aos 33 minutos. Está acompanhando a jogada de efeito do Oswaldo. E no cruzamento, a cobertura feita pela zaga do Itabuna. O Bahia vai trabalhando a bola no campo de ataque. Mateuzinho tem um escanteio para cobrar a favor do Vitória. E tem pênalti em Feira de Santana, hein? Bola levantada na área, desvio de cabeça. Patiego faz a defesa. Enquanto o Itabuna tenta sair do campo de defesa, o Bahia vai pressionando o Jacuipense. Zapata tentou partir para cima por ali, na cobertura. O Vitória faz o desarme. Vem o Itabuna. Em Salvador, o Bahia vai trabalhando a bola no campo de ataque. Movimentação, passe feito. Recuo de bola ali para o Iago Felipe. Era o Caio Alexandre que estava no lance. Olha o Ratão. Fez a finta, foi ao chão, reclamou ali de uma pancada no rosto. E o segundo assistente, o Edevan Pereira, indicando que houve ali a mão do jogador. E teve gol, hein? A gente falou do pênalti que estava sendo marcado em Feira de Santana. Saiu o gol, já já a gente confirma. Gol de quem? Vitinho, para a equipe do Bahia de Feira, amplia a vantagem do Tremendão diante da Juazeirense. No mesmo momento em que você viu ali um cartão amarelo sendo dado ao atacante Jean da equipe do Jacuipense. A gente atualiza daqui a pouquinho a classificação para você que está acompanhando essa transmissão simultânea de dois jogos. Duas partidas ao mesmo tempo. Os outros três jogos que complementam essa última rodada sendo transmitidos também ao vivo. Pelo canal do YouTube da TV Bahia. 35 minutos e 20. Na Arena Fonte Nova, em Salvador. Tem uma cobrança de falta, a equipe do Bahia. Bola levantada na área, subiu por ali o Gabriel Xavier. Agora o jogador do Atlético cai na entrada da área, Juan Teles, e a arbitragem está marcando a falta. E vai subir mais um cartão. Jax, camisa 98, cartão amarelo. Cartão amarelo, primeiro do jogo para a equipe do Barcelona. De volta. Agora sim, tudo ok. Sinal restabelecido. A gente agradece a paciência, hein, de todos vocês que estão aqui com a gente. Falta para o time do Atlético fazer a cobrança da entrada da grande área. Falta perigosa. Tivemos um cartão para o Jax, um cartão para o Juan Teles. A cobrança da falta está autorizada. Jean Carlos para a bola, bateu direto. A bola passa pela linha de fundo. TV, a casa do futebol baiano. Apoio Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Chegamos a 37 minutos. Jean Carlos recomeça o jogo com Ítalo. Atrasa para o Tylon. Barcelona, que apesar de ter somente 4 anos de fundação, tem ganhado um bom destaque no cenário do futebol da Bahia. Foi campeão da Série B do Baiano em 2021 e em 2022. Jogando a Série A do Baiano, se classificou para as semifinais com a campanha superior à de Bahia e Vitória, que foram eliminados ainda na primeira fase. Mais uma vez, reposição para ser feita pelo goleiro do Barcelona. TV, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Vem pro jogo Barcelona. Tá aí o lateral direito, Hugo Moura, trazendo o jogo pra frente. Levantamento pra entrada da grande área. Cezinha, Tylon vem na interceptação e rouba. Evair, com a canhota, tentou disparar o lançamento para o
Juan Teles. Juan escapa bem da marcação, sofreu a falta do Bruno Ritter, é falta. Falta para o Atlético. Bruno Ritter, que tem 24 anos, começou no Sub-17 do Internacional em 2015. Jogou no Bahrein entre 2019 e 2021. É o camisa 5 do Barcelona. Entra a bola para frente, é o Atlético. Virada para o Neto, do lado esquerdo, na grande área tem Matheus Barbosa, tem cruzamento para a segunda trave. Raspa de cabeça o Reginaldo, bola para fora, posse de bola é para o Carcará. Lembrando que com todas as combinações de resultados que estamos tendo neste momento, o Bahia de Feira faz mais um, 3-0 Bahia de Feira para cima da Juazeirense. Com este empate, o Atlético de Alagoinhas vai sendo rebaixado ao lado do Itabuna. Precisa vencer o jogo aqui de qualquer maneira e a torcida sabe, vem o giro de bike. Bola pela linha de fundo, tiro de meta. TV, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Chegamos a 39. Tiro de meta que já foi cobrado. Sai para o jogo o time do Barcelona pela direita. Retoma o Atlético. Bola para fora. Neto vem para fazer a cobrança de lateral. No ano passado, o Barcelona foi eliminado ainda na primeira fase do Baianão. A Onça ficou na sétima colocação com 10 pontos conquistados. Foram somente 2 vitórias, 4 empates e 3 derrotas e um aproveitamento de 37,4%. Corrigindo, Bahia de Feira 2-0, hein? Bahia de Feira 2-0, o gol foi anulado e o Bahia faz o segundo para cima do Jacuipense. Ratão e Biel fizeram os gols do Bahia. Vitória está vencendo o Itabuna por 1-0, gol de Patrick Calmon. O Bahia de Feira vai aplicando 2-0 sobre a Juazeirense. Agora está no chão o jogador do Barcelona e o jogo está parado mais uma vez. TV, a casa do futebol baiano. Start Fibra, a fibra ótica de ponta a ponta em sua casa ou empresa. Temos 40 minutos jogados. Da massa? No primeiro tempo. Pois não, Iago? Quem estava recebendo atendimento do Barcelona é o Adrian, camisa 10, e um momento curioso aqui, o Cezinha com o quarto árbitro, perguntando se ele não conseguiu ver uma possível agressão que aconteceu no lance. Newton Carvalho está participando com a gente, Alexandre Teles, Simone Ribeiro, Igor do Carmo, Lúcio Ferreira, Jona Alves. Jona Alves está dizendo, Atlético, você só precisa ganhar para se salvar. Torcida do Atlético na expectativa de um gol. Time do Barcelona, com este empate, vai conseguindo a classificação à próxima fase. Está aí o domínio do Bruno Ritter, trazendo o time do Barcelona para frente. Faz a distribuição na direita. Este é Hugo Moura. No ano passado fez 10 jogos pelo Vitória da Conquista, marcou 4 gols. Na direita para o Natan, tentativa de cruzamento, a bola passou por todo mundo. Olha o domínio, a batida para o gol. A bola passa, a direita vai embora. Cezinha teve a chance. Shrek acompanha, tiro de meta para o Atlético, lance perigoso, chute do Cezinha, acho que deu uma raspada no gramado, ele pediu um desvio na marcação, a arbitragem deu apenas tiro de meta. Domina Ramírez. Vai trocando passes na defesa o time do Barcelona. Aqui do lado esquerdo quem domina é o Reginaldo. Com a canhota ele levanta para a entrada da área. Vai para o chão Cezinha. Falta, desequilibrado pelo Tylon. Cezinha sofre a falta. Cezinha que é ambidestro, natural de Recife. No ano passado fez 9 jogos pelo Fluminense de Feira e marcou 3 gols. Campeão baiano em 2022 com o Atlético de Alagoinhas. 5 gols em 19 jogos naquela campanha. A galera do Atlético tá muito tensa. Iago, quantos torcedores do Atlético aqui no Carneirão, hein? E todo mundo tenso. Olha, Damassa, só de um lado do estádio, todo mundo tenso, muitas reclamações. O principal alvo das reclamações é o goleiro Shrek.
Hugo Moura para falta, vem levantamento na segunda trave, cabeçada para o gol, para fora! A bola passa pela linha de fundo, Schreck acompanha, tiro de meta. Por muito pouco, não faz o primeiro gol, Wesley. Subindo mais do que todo mundo. Adílio em Lheus, ligado na TVE. Vai rodando bola aí no campo de defesa o goleiro Schreck, dentro da grande área, dá um chutão pra frente. Goleiro que já passou pelo Fluminense de Feira, o NIRB, Retrô de Pernambuco. Olha aí a retomada do Atlético, vem pra frente o Carcará. Domínio do Jean Carlos. Camisa 10 para, prende, briga de 10 com 10, né? O Adrian tá na marcação. Ítalo devolve até o Felipe Ferreira. Vem pra frente o Felipe, pela esquerda, um dos destaques do time do Atlético. 3 minutos. Neste primeiro tempo, vamos ter jogo até 48. Mais uma vez o Evair, aqui na direita, tá pedindo o Andrezinho livre de marcação. Tylon. Aí vai tocando bola o Ítalo Tabata, vem pra frente o Atlético, procurando opções para tentar uma bola mais infiltrada. De novo, Felipe Ferreira. Ítalo. A torcida está perdendo a paciência com o time tocando a bola em excesso. Aí o Ramires. O time precisa de um gol para se manter na Série A do Campeonato Baiano. Ramires protege. Toca na direita para Hugo Moura. Tenta o levantamento para o Natan. Na ponta, do lado da grande área, vem o Natan tentando o cruzamento. Passa a bola pelo Felipe Ferreira, mas não passa pelo Schreck. Bem colocado para fazer a defesa. Evair, interceptação de Bruno Ritter, distribuição na direita, beleza de bola, Natan, trazendo o Barcelona para frente mais uma vez, devolve para o Hugo Moura, tenta o cruzamento, a bola bate no Neto, vai para fora, bola para fora, posse de bola para o Barcelona. Como o Bahia está vencendo o Jacuipense por 2-0, o Barcelona quer somente confirmar a classificação à próxima fase. Tem cruzamento na segunda trave buscando Cezinha, não vale mais nada. A bola saiu, o assistente está marcando saída de bola. O Atlético disputou a segunda divisão do Baiano pela última vez em 2018. E foi campeão depois de 2 empates contra o PFC Cajazeiras na grande final. Inclusive naquele ano o Deon foi o artilheiro do Atlético no campeonato. A torcida do Atlético torce para que o Atlético não visite de novo a Série B do Baiano, né? Renan Souto, Josemir Ribeiro, todos participando com a gente aqui no nosso canal do YouTube. César Eduardo de Souza. Todo mundo com a gente, todo mundo ligado. A arbitragem está parando, marcando bola para o Atlético. 46, o árbitro prometeu o jogo até 48 neste primeiro tempo. Felipe Ferreira na esquerda com o Neto. Empurra a jogada para o Leozinho. Tem o Juan Teles no meio, agora ele toca mal, né? Toca mal e retoma o Barcelona numa puxada boa de contra-ataque. Cezinha, 3 marcadores. Consegue se desvencilhar bem, abre o jogo para o Reginaldo. Adrian devolve boa bola na ultrapassagem do Reginaldo. A marcação dobra, Tylon chega, põe a bola para fora. Posse de bola para o Barcelona mais uma vez. E o Bahia de Feira faz 3-0 para cima da Juazeirense. Bahia de Feira 3-0. Com este placar, o Jequié entra na zona de classificação e a Juazeirense fica fora. Juan Teles, com a canhota, estica o passe à frente. Se antecipa e faz o corte Wesley. Bela partida do Wesley até aqui. Lateral cobrado pelo Matheus Barbosa. Juan Teles domina. E aos 48 minutos o árbitro apita e encerra o primeiro tempo. Final do primeiro tempo no Carneirão, 0 para o Atlético de Alagoinhas, 0 para o Barcelona de Ilhéus. Torcida do Atlético de Alagoinhas chateada com o time, com o desempenho do time no primeiro tempo. Claro que é um acúmulo também do que vem acontecendo no campeonato. Muitas críticas, alguns jogadores em particular.
E a gente vai para o campo de jogo com o Iago Ribeiro. Damassa, falando aqui com um dos personagens desse primeiro tempo, Cezinha, atacante do Barcelona. Cezinha, a gente viu que algumas das melhores chances foram criadas pelo Barcelona. O time está empatando, está classificando com os resultados que acontecem na rodada. Mas o que o Barcelona tem que fazer para conseguir fazer o gol e matar a classificação de vez sem depender de ninguém? Cara, eu acho que está um jogo muito, muito difícil, né? Um jogo corrido. O campo está muito pesado para as duas equipes. Acredito que a gente teve sim as melhores chances. Acho que eu tive duas ali, uma de cabeça, uma que sobrou agora ali, não consegui concluir em gol. Mas a equipe está fazendo um bom jogo. Agora descansar no intervalo, ver o que o professor tem para falar para nós ali, para a gente consertar aquilo que a gente errou no primeiro tempo. Para que a gente, se não conseguir vencer, que a gente saia com empate, que também sela a nossa classificação. Obrigado, Cezinha. A gente pediu do Atlético o Jean Carlos. Deixa eu só ver se o jogador vai falar, porque todos os jogadores do Atlético que estavam no time titular já desceram para o banco de reservas. Vou só saber aqui da assessoria se eles vão ceder o atleta, mas não vai falar. Não vai falar. Jean Carlos mostra muito da situação da equipe no campeonato. O Atlético que está sendo, nesse momento, com os resultados que acontecem na rodada, está sendo rebaixado. Os atletas saíram, todos os atletas titulares não vão dar entrevista, não vão falar dessa situação do time que, no momento, está caindo para a segunda divisão do Campeonato Baiano de 2025. O Atlético vai sendo rebaixado com a combinação de resultados. O Bahia de Feira aplicando uma goleada na Arena Cajueiro para cima da Juazeirense, 3-0. Vitória vai vencendo o Itabuna por 1-0. Isso vai confirmando o rebaixamento do Itabuna. Temos também o Bahia vencendo o Jacuipense pelo placar de 2-0. Jacobina e Jequié estão empatando em 0-0. Com este placar, o Jequié vai entrando no G4, graças à Juazeirense, que vai perdendo seu jogo. Estamos tendo intervalo já no jogo do Vitória. E aqui em Alagoinhas também, final do primeiro tempo. Segue o primeiro tempo de Bahia e Jacuipense, Bahia de Feira e Juazeirense, Jacobina e Jequié. Agora acabou do Bahia. Bom, intervalo de jogo, 0-0 até aqui. Promessa de um grande segundo tempo com grandes emoções. O Atlético precisa de um gol para conseguir se manter, de um gol e da vitória, claro, para se manter na Série A do Campeonato Baiano. Será que consegue? Será que o Barcelona volta com mais vontade para o segundo tempo, sabendo que não tem mais chances de liderança? Para confirmar a classificação, não pode perder o jogo. Vem aí um grande segundo tempo para você daqui a pouquinho. TVE, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem. A vitória é minha, vamos tirar. Vamos!
Todos na torcida pelo Baianão 2024. Todos os jogos só aqui na TVE. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... A expectativa de atender... Somente em Salvador, 1.200.000 pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Do jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Notícias bem apuradas, reportagens especiais. Estamos aqui para manter você atualizado sobre os principais fatos que acontecem na Bahia. Expectativa de atender mais de 20 mil pessoas. Somente em Salvador, 1.200.000 pessoas estão com as contas em atraso. Eu sou o Jonathan Gabriel e este é o noticiário que você não vai querer perder. TVE Notícias, de segunda a sexta-feira, sempre às 18h30 da noite. A gente espera você. Prepare-se para começar a semana com uma dose de adrenalina. O TVE Esporte traz as últimas notícias, resultados, entrevistas, histórias inspiradoras. Acompanhe o TVE Esporte e mergulhe no universo apaixonante dos atletas baianos e competições que marcam época. A gente vai saber daqui a pouco aqui dentro do TVE Esporte qual que é a expectativa do torcedor do Bahia. Tudo isso e muito mais você confere no TVE Esporte. Toda segunda às 19h, na TV e nas redes sociais. Vem com a gente, a TVE é sua, é da Bahia. Quem é apaixonado por música sabe, o samba nasceu na Bahia e é muito mais do que samba. Do samba de roda veio o Partido Alto, o samba reggae, o pagode romântico, até chegar ao trap. Quer ouvir esse ritmo que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Cidade artística e cultural é no Bem Bahia. Cultura popular. Música. Boa, sou a sereia que dança destemida e ará. Teatro, literatura, cinema, dança. É o bonde da cultura descobrindo o que tem de melhor na nossa Bahia. Venha com a gente. O nosso encontro, você já sabe, toda quinta-feira, agora, em novo horário, 19h30 da noite. Até lá!
Tylon com It. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o xaxado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem! Oi para você da TVE, de volta ao Carneirão. Intervalo de jogo, 0 para o Atlético de Alagoinha, 0 para o Barcelona de Ilhéus. Tivemos um primeiro tempo bastante movimentado entre as duas equipes. Lembrando que com toda a combinação de resultados da rodada, estamos tendo o Atlético de Alagoinha sendo rebaixado junto com o Itabuna, o Bahia, o Vitória, o Barcelona de Ilhéus e o Jequié entrando no G4. Bahia de Feira vai vencendo a Juazeirense por 3-0 na Arena Cajueiro. Com isso, o time do Bahia de Feira vai se salvando do rebaixamento. Claro que tudo pode mudar. Um gol do Atlético de Alagoinhas aqui muda toda a situação. Estamos acompanhando aí os melhores momentos do primeiro tempo que aconteceu de melhor. O time do Barcelona de Ilhéus teve boas chances, principalmente com Cezinha. Por cima, por baixo, o goleiro Shrek foi obrigado a fazer algumas defesas. E o time do Atlético não conseguiu levar tanto perigo ao gol do Thiago Passos. Mas foi um time que tentou criar o máximo que pôde. Olha aí essa chance do Cezinha, por exemplo. Ele chuta a bola meio que prensa no gramado. Tivemos também a cabeçada do Wesley, que levou muito perigo ao gol do Shrek. E essa bola que por pouco não passa para o Cezinha. Só. Agora as duas equipes vão voltando para o segundo tempo. No gramado, Iago Ribeiro. A gente já volta com modificação, o Atlético que saiu, o time inteiro desceu para os vestiários aqui do Antônio Carneiro. Teve uma mudança na equipe do Carcará. O Leonardo Leozinho, camisa 11, saiu da equipe para a entrada do 21, é o Carlos. O Barcelona volta o mesmo, não teve modificações. E o que chamou a atenção aqui no encerramento da partida, o encerramento do primeiro tempo, na verdade, foram as vaias da torcida para a equipe Carcará. A torcida que sabe, está acompanhando a situação do clube, que precisa de um gol para se salvar de um próprio rebaixamento para a segunda divisão. A arbitragem vai esperar também, né, a autorização para o segundo tempo do jogo, para autorizar o início do segundo tempo. Enquanto isso, vamos ver a classificação do campeonato. A classificação atualizada do campeonato, neste momento, o Bahia segue na liderança, segue na primeira colocação. Em segundo, temos o Vitória. Em terceiro, o Barcelona de Ilhéus. Em quarto, a gente tem o Jequié entrando no G4 no lugar da Juazeirense. Partes importantes. Na zona, a gente tem Itabuna e Atlético de Alagoinhas. Tudo pode mudar se o Atlético vencer o Barcelona neste segundo tempo aqui no Carneirão.
estes últimos instantes de jogo, esses últimos 45 minutos serão decisivos. A galera segue participando com a gente, o Gilson está aqui, Ivo Henrique, Lúcio Ferreira, Lucidalva Santos, todos participando com a gente. Cássio Eduardo também está aqui, Igor do Carmo, Arthur Lima, José Roberto, Leonardo Firmo, Simone Ribeiro, Jona Alves, Amiclei Santos, todo mundo com a gente participando. E o nosso muito obrigado para você que está com a gente. Não esqueça de deixar o seu like, aproveite e deixe a sua curtida. Temos mais de 1.300 pessoas acompanhando a nossa transmissão. Deixe a sua curtida. É só clicar no joinha e inscreva-se aqui no nosso canal do YouTube da TVE. Todos os 51 jogos com transmissão ao vivo para você do Campeonato Baiano. E estamos tendo a realização também de outras partidas. Bahia vai vencendo o Jacuipense, Vitória vencendo o Itabuna. 0-0, Jacobina e Jequié. Jogo duro também, hein? Jogo duro lá em Jacobina. E aqui estamos aguardando, como terminamos primeiro, né? Vamos aguardando o delegado da partida autorizar o início. Esse daqui é um dos jogos cruciais da rodada, né? Tem que começar junto com o jogo do Bahia de Feira, praticamente, com o do Jequié também. Envolve classificação, envolve rebaixamento. Tudo isso está em jogo nessa partida. Lembrando que com o empate o Atlético é rebaixado, está empatando, está conseguindo um ponto apenas. Atlético que começou bem o campeonato, vencendo fora de casa o Itabuna por 2-1, depois jogando em casa empatou com o Bahia por 3-3, foi visitar o Jacuipense e perdeu por 3-2, depois perdeu para o Jequié por 2-0, veio para cá, perdeu para o Jacobina e para Juazeirense, 1-0 e 3-2. Saiu para visitar o Bahia de Feira, venceu fora de casa e aí consegue um suspiro no campeonato. Depois levou 3-0 do Vitória. Agora vai empatando com o Barcelona de Ilhéus em casa. 0-0 e vai repetindo o que aconteceu no ano passado. Precisava somente de si para confirmar a sua permanência na Série A. E acabou empatando com o já rebaixado Docimel, que era um time que não aspirava mais nenhum tipo de possibilidade de nada no campeonato. O Barcelona com o empate vai se classificando na próxima fase. Vamos ver o que vai nos proporcionar neste segundo tempo o Barcelona e o Atlético de Alagoinhas. Edvaldo de Jesus, Newton Carvalho, Laís Bruna, um Helder, o esposo dela está assistindo a gente, valeu. Tibúcio Nascimento, todo mundo com a gente. Emerson Ribeiro torcendo pelo Carcará e ele acredita. Maiara Ritter, bora Barça, tá aqui na torcida pelo Barcelona de Ilhéus. Tivemos a entrada do El Carlos no lugar do Leozinho, o Leonardo camisa número 11, Leozinho que tem 22 anos, completa 23 no próximo dia 27 de abril. Em 2019 fez um jogo pelo sub-20 do ABC, depois fez 4 jogos pelo sub-19 do time Potiguar. No ano passado defendeu o Serranense, apita o árbitro, começou. Vamos pro segundo tempo, vamos pra segunda etapa. Começam os últimos 45 minutos da primeira fase do Campeonato Baiano. Vamos ver o que vai ser definido. O Atlético precisa mais do que nunca da vitória. A torcida vai empurrar, vai colocar pressão. E você vem com a gente na tela da TVE. Roda a bola Felipe Ferreira. Tocando com o Tylon. Esse daí é o Ítalo. Primeiros movimentos do segundo tempo de jogo. O capitão Felipe Ferreira joga para frente e toque de primeira para trás. Esse daí é o Evair. Marcado pelo Jonas Bruno. Com a canhota ele joga no meio, passe de primeira para o Neto do lado da área. Neto tenta o cruzamento, no meio do caminho tira a defesa. Corta o Wesley para fora da grande área. Cezinha de costas para marcação, sofre a falta. Falta para Onça, falta para o time de Ilhéus. Vem aí o toque para Bruno Ritter. Esse daí é o Reginaldo. Pressionado pelo Jean Carlos. Tabelando mais uma vez o time do Barcelona. Pela esquerda, toque aberto até o meio. O Adrian tentou tocar
na ultrapassagem do Reginaldo, o time do Atlético consegue a retomada pela direita. A virada vem buscando aqui o Evair na ponta esquerda. É o El Carlos. Correu para dominar por baixo. Hugo Moura chega na bola. A bola vai pela linha de fundo. Houve um desvio no El Carlos. É tiro de meta para o Thiago Passos fazer a cobrança. Thiago Passos que começou na Catuense em 2006 e já passou por Juazeirense, o NIRB. Inclusive foi campeão da segunda divisão do Baiano em 2020 pelo NIRB, né? No ano passado ele teve no Itabuna e também no Falcon de Sergipe. Damassa. Oi. E você falando aí do Thiago Passos, a gente citou no primeiro tempo que ele fez essa campanha no Itabuna, como você acabou de falar, e reedita uma dupla com o zagueiro Jax. O Jax, que é revelado no Bahia, e atuou ano passado no Itabuna com uma bela campanha do time do sul do estado, e reedita essa dupla hoje no Barcelona de Ilhéus, também no sul do estado. É, o Jax fez 8 jogos pelo Itabuna no ano passado e marcou um gol. Vem aí o Atlético, domina Neto, ultrapassa a linha do meio campo, tentou o levantamento para o Matheus Barbosa, tranquilidade para Thiago Passos defender. Torcida do Atlético já impaciente, cada minuto que passa faz aumentar a pressão para cima do time. Proteção do Natan, agora a arbitragem pega a falta. E o Natan vai deixando para o Bruno Ritter fazer a batida. Bruno Ritter que já passou pelo Vasco e pelo Velo Clube. Agora o Cezinha cometeu falta. Neto vem para fazer a batida. Esse daí é o Felipe Ferreira. Começou sua carreira em 2013 no Sub-17 do Ituano, onde foi avançando e ficou até 2021. Na direita vira para Tylon. Andrezinho. Tabela no meio com o camisa 10, Jean Carlos. Felipe Ferreira mais uma vez. Neto no corredor, o toque é feito até o El Carlos. Devolve para Neto. A galera grita aqui, né? Olha o ladrão! Ele não prestou atenção, retoma o Barcelona. Mas aí consegue roubar a posse da bola mais uma vez o Atlético. Olha aí a caneta no Cezinha, agora tá valendo tudo isso aí, né? Bruno Ritter de primeira, Jonas Bruno, Ramírez. Na inversão a bola vai ficando com Reginaldo. Evita a saída pela lateral. Passamos de 4 minutos. Estamos no segundo tempo. Estamos também de olho nos outros jogos que estão acontecendo por esta última rodada da primeira fase do Campeonato Baiano. Thiago Passos com Wesley. Na direita, o levantamento do Hugo Moura é para frente. Felipe Ferreira no desarme. Neto, Evair. Levantamento é bom para o El Carlos pelo lado esquerdo do campo. A torcida levanta, ele cruza a bola na segunda trave. A bola passa por todo mundo. Quem vai pegar a sobra lá do outro lado é o Reginaldo. E o Bahia de Feira faz 4-0 para cima da Juazeirense. É, agora cabe ao Atlético fazer a parte dele aqui, né? E a torcida tá cobrando isso. Olha o Evair. De 3 dedos empurra pro Juan Teles na ponta esquerda. É o Carlos, dominou, tentou o cruzamento. Hugo Moura chega de peito para fazer o corte, sentiu. É o Carlos. A bola ficou meio presa no gramado, ele vai pro chão. E a arbitragem para o jogo. Damassa. Iago Ribeiro. Ele já, o El Carlos já tinha sentido no outro lance, no primeiro lance dele na linha de fundo, na disputa ali com o Hugo Moura. É, o banco do Atlético, os jogadores já estão em aquecimento lá no fundo do gol do Schreck, do outro lado do campo. Mas o El Carlos sentiu o joelho na primeira jogada, no primeiro lance dele da partida, e tenta continuar em campo, mas o banco do Atlético está se movimentando. O jogador já foi chamado, provavelmente, para o lugar do El Carlos. E só lembrando que a última vitória do Atlético aqui no Carneirão, em jogos oficiais, aconteceu no ano passado, pela Série D. Venceu o Jacuipense por 1-0. Essa foi a última vitória do Atlético no Carneirão do ano passado e na temporada desse ano, que não ganhou nenhum jogo ainda, e tenta reverter essa situação
para evitar um rebaixamento para a segunda divisão. É, tem que fazer o que não fez ainda em todo o campeonato, vencer em casa diante do seu torcedor. O Bahia de Feira está fazendo o dever de casa. E vai evitando assim, se salvando no último momento do rebaixamento. Felipe Ferreira atrasa o jogo para Shrek. Mais uma vez Felipe Ferreira. João Carlos. Vai mexer o Atlético já já. Hugo Moura recomeça com Thiago Passos dentro da grande área. A galera falou no intervalo, né? Cadê a torcida do Atlético? Aqui, perto da nossa cabine de transmissão, que é o lado oposto onde está a nossa filmagem, né? Justamente onde está a nossa câmera, está cheio de torcedor do Atlético. Massa. É porque do outro lado bate o sol. Diga, Iago. E não vai dar para o Carlos mesmo, né? Vai sair o camisa 21 para a entrada do 19, João Carlos, já já alteração. É, e vem pra frente mais uma vez o Atlético. Felipe lança a bola pra grande área. A bola passa por todo mundo. Thiago Passos faz a defesa. Vem aí João Carlos. E agora a mudança sendo promovida. É, o Carlos não ficou nem 10 minutos em campo. A torcida vai aplaudindo, né? Porque ele entrou e, querendo ou não, deu uma movimentada mais no jogo aqui pelo lado esquerdo de ataque do Atlético. Reposição para ser feita aqui pelo time do Barcelona. TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia. Chuta pra frente, Wesley. Tylon de cabeça, bola volta pro Ramires. Natan. Recomeça no meio. Domina Bruno Ritter na inversão para o Reginaldo. Leandro Oliveira. Satisfação imensa em ter sido o preparador físico desses treinadores Betinho e Thiago Santa Bárbara. Participando aqui com a gente no nosso canal do YouTube. Mande a sua mensagem. Já deixou o seu like na nossa transmissão? Não esqueça de deixar a sua curtida e de se inscrever aqui no nosso canal. Da massa? Pois não. A saída do El Carlos sob conta de dores no joelho esquerdo, no primeiro lance dele ali na linha de fundo com o Hugo Moura, uma dividida. O jogador não teve condições de continuar. Sempre em cima do lance, Iago Ribeiro trazendo todas as informações à beira do gramado. Aí o goleiro Thiago Passos. Estica a jogada para frente. Sobe Felipe Ferreira de cabeça. Aí na sua primeira participação no jogo, João Carlos. Tylon. No corredor para Ítalo. Ítalo que participou de todos os jogos do Atlético nesse campeonato até aqui. São mais de 700 minutos em campo, Ítalo Tabata. Quase 10 minutos de jogo, está aí o Juan Teles. Evaí tenta a devolução, Bruno Ritter com Cezinha. Traz o jogo para frente o Cezinha, o centroavante do Barcelona, estica o passe na esquerda, beleza de bola para o Adrian. Tem Jonas Bruno na grande área. Adrian prende na frente do Tylon, prefere atrasar até o Reginaldo. De novo o Adrian, tentativa de cruzamento no meio do caminho, o Ítalo faz a proteção e sai para o jogo. Briga intensa pela bola, o Natan acaba perdendo. Toque é bom para o Ramires, abriu espaço, ele chuta bem de longe, Ramires bateu para o gol, Shrek! Dá um susto no torcedor, espalmando para frente. E ele sai rápido aqui com o João Carlos. Na puxada de contra-ataque, ele traz o Carcará para frente, dá de um lado para pegar do outro, sai com bola e tudo, e o lateral é pro time do Barcelona. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Lucas Santos de São Paulo vendo o Barcelona de Ilhéus. Maicon Fraga. Também participando com a gente, Alex Mascarenhas. Tá aí a proteção do Ítalo. Desafoga bem o jogo aqui do lado esquerdo com o Neto. E o Atlético vem pra frente. Por baixo, chega na bola a marcação. O lateral favorece o time de Alagoinhas. Vitória 1, Itabuna 0, Bahia de Feira 4, Juazeirense
0, Bahia 2, Jacuipense 0, Jacobina e Jequié 0-0. São os jogos que estão acontecendo até aqui. Vem o time do Atlético pela direita, Juan Teles na jogada individual, tenta o cruzamento para a segunda trave. João domina, atrás tem o Neto. Tenta o cruzamento, a bola desvia no Hugo Moura, vai para escanteio. Cresce a expectativa da torcida do Carcará no Carneirão. Edvaldo de Jesus, direto de Portugal, acompanhando a nossa transmissão. Nosso muito obrigado para todos vocês que estão com a gente, hein? João Carlos para fazer a cobrança. Escanteio autorizado, a cobrança do João, levantou na segunda trave, bola longa, de cabeça, corta Reginaldo. Cezinha pega a sobra, retoma o Atlético. Temos 12 minutos jogados no segundo tempo, bola esticada na ponta esquerda para o João Carlos. Protege, ganha na linha de fundo, a bola acaba saindo, é tiro de meta. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio, Caixa, tudo o que você precisa tem na Caixa, vem! Vem aí Natan. Bola para fora, posse de bola. O assistente número 1 está dando posse de bola para o time do Barcelona. Né? Por isso o protesto do torcedor do Atlético. Hugo Moura vem para fazer a cobrança de lateral. Vem para frente o Juan Teles. Traz o jogo para a entrada da grande área. Evair abre espaço na esquerda, estica para o João, bola esticada demais, vai pela linha de fundo. Olha, para dar um alento ao torcedor do Atlético, né? A maioria dos gols levados pelo Barcelona neste campeonato foram no segundo tempo. A Onça ao todo levou 4 gols, destes 3 foram na segunda etapa da partida. E dos 7 gols marcados pelo Barcelona neste campeonato, 5 deles saíram no primeiro tempo. Da massa. Diga, Iago. E a gente falando de alento ao torcedor do Atlético, quando a gente volta ao passado e fala do Atlético bicampeão baiano em 2021 e 2022, mas também tem que lembrar do Atlético que foi rebaixado em 2013 com apenas 5 pontos no Campeonato Baiano, voltou à primeira divisão depois como vencendo a segunda divisão em 2018 e conquistando 2 títulos logo após. Essa, quando a gente fala do passado do Atlético, tem essas informações. E o Barcelona prepara 2 mudanças, já eu confirmo quem vai entrar. Felipe Ferreira com Tylon. Passamos de 14. Tylon recomeça com o Juan Teles. De novo Felipe Ferreira. Aí ele pede opções, né? Bola esticada para o Neto. Natan tá na marcação. Neto acaba meio que pisando na bola. Natan coloca para fora. O lateral favorece o Atlético. Mudanças, Iago Ribeiro. Isso, da massa. Mudanças no Barcelona, principalmente no setor de ataque. Vai deixar o campo o Cezinha e vai entrar o 77 Dedé. Cezinha, número 9, sai do campo para a entrada do 77, o Dedé. Outra mudança também é a saída do 31, o Jonas Bruno, para a entrada do 99, o Tony. Sai Jonas Bruno, 31, entra 99, Tony. 2 mudanças e o jogo tá parado. Tem gente do Barcelona no chão mais uma vez. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Muita gente participando com a gente. Cezinha e Ramires são os artilheiros do Barcelona de Ilhéus nesse campeonato. Cada um tem 2 gols marcados. Lateral cobrado pelo Neto. Esse é o Felipe Ferreira. O Barcelona consegue a retomada. Está aí o domínio do camisa número 99. O Tony acabou de entrar no jogo. Domínio sai para o jogo. Bruno Ritter. Ramires. Ramires, que no último dia 14 de fevereiro completou 37 anos, ele que é natural de Goiânia, tem 2 gols nesse campeonato. Natan
faz abertura na direita para a chegada do Hugo Moura. Tem cruzamento na segunda trave, a bola vai passando por todo mundo, bola tá viva, Tony dominou, girou por baixo, chega a defesa para fazer o corte. E agora é a chance de contra-ataque, o Ítalo protege totalmente marcado. Consegue desvencilhar-se bem da marcação. Evaí, na esquerda João Carlos, a torcida do Atlético levanta no Carneirão, Juan Teles. Mais uma vez o Evair na entrada da grande área. Neto dominou, deu o passe para o João. Subiu a bandeira para marcar o impedimento no ataque do Carcará. Lúcio Ferreira, Juliana Dias da Silva, Thiago dos Anjos, Maicon Fraga, Henrique Gotardo, todos com a gente. Nosso muito obrigado para você. E aí o Thiago Passos para fazer a reposição de bola. O goleiro que passou pelo Asa de Arapiraca, pelo Mirassol, pelo São Caetano, pelo 15 de Piracicaba. Natan. Recomeça Hugo Moura. Levantamento vem curtinho para frente. Volta com Hugo Moura. Tentativa de passe para o Tony. Sai do gol Shrek para agasalhar e sair jogando. Olha a festa que vai fazendo a torcida do Barcelona, hein? A torcida do Barcelona vai fazendo uma festa incrível. A galera que veio de Ilhéus está animada. Felipe Ferreira, na direita com o Ítalo. Olha aí, festa da torcida do Barça. Barcelona que vai se classificando à próxima fase, vai dando o Barcelona de Ilhéus e vitória. Da massa. Iago Ribeiro. Vem mais uma modificação no Atlético de Alagoinha, já está pronto ali na beira do gramado, já recebeu as últimas instruções do treinador, mais uma, não, mais duas modificações. O Riquelme é o primeiro jogador chamado e tem mais alguém ali, é o Eric. O Eric, camisa 17, e o Riquelme, camisa 20, já na beira do gramado, conversando com o técnico Thiago Santa Bárbara. E aí o Reginaldo recomeçando o jogo no meio com o Ramires. Foi puxado, a arbitragem deu vantagem, tentou esticada para o Tony, fica na marcação, esse é o Natan. Dá o toque atrás. Bruno Ritter limpou a marcação na esquerda. Deu passe por dentro, por baixo. Chega a defesa para fazer o desarme. Corta a zaga do Atlético e sai para o jogo o Carcará. Tá aí o domínio do João Carlos. Recomeça com o Neto. Tylon. Jean Carlos de primeira com o Ítalo. De novo Felipe Ferreira, o capitão do time. Da massa. Neto. De novo Felipe. Oi, Iago. Já já saída de Evaí, 22. E Juan Teles, camisa 7, no Atlético de Alagoinhas. Bola esticada para o Neto aí pela esquerda. Tentativa de cruzamento. A bola desvia no Hugo Moura. Volta para o Neto mais uma vez. Neto na jogada individual. A bola sobrou. A batida de longe. Espalma, Thiago Passos. Pancada do artilheiro do campeonato, Jean Carlos. Grande defesa do goleiro Thiago, mandando para a linha de fundo, escanteio. Lance que faz o torcedor incendiar as arquibancadas do Carneirão. E agora mexe o Atlético. Só confirmando, da massa, sai Evaí, 22. Entra o Riquelme, camisa 20. E vai sair também o Juan Teles, camisa 7. Para a entrada do Eric, camisa 17. Enquanto o Thiago Passos recebe atendimento depois dessa bela defesa que acabou de fazer. Belíssima defesa, né? Portanto, Riquelme e Eric são duas figurinhas novas. Alisson Brito, Caroline, todos participando com a gente da nossa transmissão. Não esqueça de deixar a sua curtida, o seu like. Inscreva-se aqui no nosso canal. Passamos de 20 minutos e meio do segundo tempo. Escanteio para o Atlético, chance do Carcará. Precisa de um gol para se salvar, o levantamento vem fechadinho. Tapa do goleiro para tirar da grande área. Completa Dedé, retoma o Atlético. Recuo feito do Eric. A bola vai chegando no Ítalo. Cada minuto que passa, rói mais as unhas o torcedor do Atlético de Alagoinha. Sabe que precisa de um gol para se salvar da Série B do Campeonato Baiano. O jogo começa a ficar mais elétrico. O coração dos torcedores começa a pulsar mais forte. Vem para frente novamente o Atlético de Alagoinhas. Toque para a grande área, proteção do Jax.
marcado pelo Matheus Barbosa. Tiro de meta para Thiago Passos. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Mais de 3 mil pessoas com a gente, mais de 3.200 pessoas com a gente. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no nosso canal. Vem pra frente, o Atlético, levantamento, vem pra grande área. Beleza de bola na esquerda. Tentou o domínio Riquelme. Escanteio. Escanteio pro Atlético. Aí vem Tylon, vem Felipe Ferreira, vai todo mundo pra área. O Carcará tenta se salvar desse rebaixamento. 22 minutos. O jogo vai ganhando emoção a cada minuto. Neto levantou na primeira trave. Natan tira na primeira. Vai ter devolução para o Neto. Tem cruzamento do Neto para a segunda trave. De cabeça mergulha para tirar para fora da grande área. O Jackson sobrou a batida de longe. Pegou mal na bola agora o João. João Carlos arremata. Tiro de meta. Massa. Oi. Olha, na primeira substituição, o técnico Betinho tirou dois autores de gols do Barcelona. O Cezinha, que marcou dois gols na competição, e o Jonas Bruno, que tem um gol na competição. Além deles, o Natan fez um gol, o Ramires tem dois gols, e o Reginaldo, que fez também um gol. São sete gols marcados pela equipe de Ilhéus na competição. Eric na direita, na tabela. Bela devolução para o Eric, penetrou na área, cruzou para o meio, a batida do Matheus. Segura, Thiago Passos. Bem colocado para fazer a defesa o goleiro do Barcelona. Tá chegando o Carcará, tá chegando o Atlético. Um alô para Daltinho de Ilhéus, que está acompanhando a gente, mandando mensagem aqui no nosso chat do YouTube. Wendel Rodrigues, Rony Porto. Todos com a gente na nossa transmissão. O lançamento de bola vem para o ataque. Tony briga. Wesley, que estava no futebol japonês desde 2019. Jogou dois anos no Iwaki e depois defendeu o Kagoshima United por três anos. Também passou por Galícia e Jequié, o zagueiro de 1,84 de altura. Grande zagueiro do Barcelona de Ilhéus. Lateral para ser cobrado aqui pela direita. Hugo Moura. Vem para a tabela, devolve para o Natan. Tenta o levantamento curtinho, bola no meio. Natan mais uma vez. Aqui na beira do gramado, faz o passe esticado. Neto consegue dar o passe até o Eric. Eric na inversão, lá para a ponta direita. João Carlos corre atrás. Bola para fora, posse de bola é para o Barcelona. Da massa. Informação. Olha, se o Barcelona ficou mais tranquilo no primeiro tempo, o técnico Betinho falou menos no primeiro tempo, agora ele tem um principal alvo, que é o Dedé, que entrou agora, está reclamando muito da movimentação do atacante. Do outro lado, o Thiago Santa Bárbara ainda bem movimentado com a situação da equipe. Aí o passe para o Adrian, não foi grande coisa, posse de bola para o Atlético. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Tentava trazer o jogo para frente o Ramires, a bola volta no domínio do Atlético. Aí o Riquelme. Faz a parada, joga no meio, este é Felipe Ferreira. Joga no Eric. A direita tá passando o Andrezinho. Atrás tem o Andrezinho. Esse daí é o João Carlos, que já inverteu de ponta. João na frente do Reginaldo. Parou, prendeu. João Carlos bateu com a canhota. Thiago Passos. Faz a defesa. Faltam 19 para acabar o drama. Drama vivido pela torcida do Atlético de Alagoinhas. O time do Barcelona com o empate vai passando de fase, vai se classificando. Vai mudar. Quem vai mudar? Barcelona. Daqui a pouco, Tauan, camisa 17 em jogo. E vem pra frente o Barcelona. Tá aí o Ramires.
fazendo a esticada na ultrapassagem do Reginaldo. Tem o corte no meio do caminho da marcação. E o Andrezinho faz um bom levantamento. João Carlos domina. Abre o jogo para Eric. Bruno Ritter na marcação. Ramires na interceptação de cabeça. Aí os dois jogadores do mesmo time na mesma bola. O Matheus Barbosa subiu dizendo, é minha! E aí o João não entendeu. A bola fica de graça para a defesa do Barça. Da Massa. Informação no gramado, Iago Ribeiro. Confirmando a alteração agora no time do Barcelona de Léo, sai o Natan, camisa 11, para a entrada do Tauan, camisa 17. O Natan fazendo aquela cera habitual de alguns times aqui do futebol brasileiro, o árbitro acompanhando até a saída dele de campo. E o Tauan já pronto para entrar aqui no ataque do Barcelona de Léos. É, o Vitória fez 2-0 para cima do Itabuna, né? Sacramentando o rebaixamento do time itabunense. Aqui vem Atlético. Eric tentando o levantamento. João de bike para o meio. A batida para fora! Chuta para fora Riquelme. Teve a chance, a bola cruzou a pequena área. Por muito pouco o Atlético não marca o primeiro. E vem mais mudança. É isso, da massa no Atlético agora. Saiu camisa 9, Matheus Barbosa, para a entrada do 26, o Rodrigo. Mudança no comando de ataque do Atlético de Alagoinhas. Tiro de meta para Thiago Passos. De novo você vendo a chance do Riquelme. E aí a saída do Matheus Barbosa. Da massa. Oi. Olha, falar do Tauan, que está em campo agora, o camisa 17, e teve uma modificação ali na torcida do Barcelona de Ilhéus. Duas faixas incentivando o atacante que saiu do banco de reservas com a frase "pra frente, Tauan, estamos com você, Tauan", incentivando o jogador da equipe da Onça de Ilhéus. Vem aí Bruno Ritter. Tentando o levantamento, subiu a bandeira para marcar o impedimento do Tony. Posse de bola que vai ser reposta aí pelo Shrek, goleiro do Atlético. Olha aí a torcida do Atlético, torcedor do Atlético de Alagoinhas, extremamente preocupado, precisando de um gol para se salvar do rebaixamento. Adrian tenta trazer o Barcelona para frente, interceptação da marcação, bola para fora. TV, a casa do futebol baiano. Start Fibra. A fibra ótica de ponta a ponta em sua casa ou empresa. Mais um lateral que o Andrezinho vem para fazer a reposição. Em 2016 teve no River do Piauí o Andrezinho. Em 2021 passou pelo Ceilândia e pelo Brasiliense. Da massa? Oi. A gente falava que o torcedor do Atlético estava pressionando o time, o torcedor que teve uma promoção de ingressos no valor de R$10 nessa partida de hoje decisiva da última rodada do campeonato. Saiu aqui a quantidade de torcedores no estádio Carneirão dessa tarde, mas há com você. Vem aí o Neto pela esquerda tentando o cruzamento para a segunda trave, a bola passou por todo mundo. Atenção, João dominou na grande área, marcação dobra para cima dele. A bola bate por último no João, o assistente e o árbitro pega um tiro de meta. Conclui a informação, Iago. Olha, saiu aqui o total de público pagante do estádio Antônio Carneiro nessa tarde de domingo. 1.598 torcedores, apesar da promoção. Parece que a situação do time não atraiu o torcedor Carcará para esse jogo decisivo da tarde de hoje. Reflexo da má campanha no time. Da má campanha do time no campeonato. Levantamento do Thiago Passos para frente. A bola vai passando por todo mundo. Retoma a defesa do Atlético. Aqui o domínio do Neto. Vem trazendo o Atlético para frente. O lateral esquerdo, Neto. Tenta a distribuição. Erra o passe. Ramires. Adrian agora foi derrubado. É falta nele. Falta no Adrian. Está no chão o camisa número 10 do Barcelona.
Adrian, que em 2022 fez 15 jogos pelo Atlético de Alagoinhas e marcou 2 gols. Ele que é paranaense, começou no sub-15 do Atlético Paranaense em 2011. Adrian, que tem 27 anos. Falta cobrada pelo Ramires. Wesley com Jax. Esse é o Thiago Passos, pressionado pelo Rodrigo, dá um chutão para frente. De peito, o Dedé atrasa. Levantamento buscando o Ramires. Agora o Tylon consegue atrasar a jogada para o Shrek. Bola para o ataque do Atlético. Aí a cabeçada para trás do Jax. Bola tranquila para Thiago Passos defender. Quase 4 mil pessoas acompanhando a gente. Olha aí o Newton Carvalho. Já estou inscrito no canal. Faça como o Newton. Inscreva-se aqui também no nosso canal. E não esqueça de deixar a sua curtida e comentar aqui no nosso chat. Continue interagindo e participando com a gente. Mais uma vez, posse de bola do Atlético. Atlético com posse de bola maior que o Barcelona no segundo tempo, mas está tendo muita dificuldade em converter com qualidade essa posse de bola em chances de gol. Olha aí a tomada na entrada da grande área. Pediu a falta o Riquelme. E a arbitragem para pegar a falta para o Atlético. É uma falta boa. A torcida aplaude, sente que o momento é bom. É falta para o Atlético fazer a cobrança. Kaique Leonardo disse 1-0 Atlético. Pode anotar. Felipe Ferreira vai tomando posição para fazer a cobrança. Próximo a ele também está o camisa 10, Jean Carlos. Felipe Ferreira que passou pelo futebol carioca. Jogou na Portuguesa do Rio, na Cabofriense. Passou também pelo Luverdense, jogador de 26 anos. Pouca idade. Da massa. Mas algumas experiências significativas. Diga, Iago. E também tem um gol de falta nesse Baianão contra o Bahia. No empate em 3-3 aqui no Carneirão. Onde ele marcou 2 vezes. Felipe Ferreira para a cobrança. A torcida sente que o momento é bom. Daqui eu conto 4 jogadores, 5 com o que está deitado na barreira do time do Barcelona. Thiago Passos preocupado. Autorizado, Felipe correu, bateu para fora. A bola sobe demais. É tiro de meta para Thiago Passos. TVE, a casa do futebol baiano. Trazendo para você a última rodada do Campeonato Baiano em 2024, da primeira fase, né? Primeira fase do Campeonato Baiano. Temos ainda as semifinais, temos ainda as finais, todos os 51 jogos com transmissão da TVE. Ramires faz a proteção, Adrian briga por ela, a bola vai embora, posse de bola para o time do Barcelona. Luiz Carlos está pedindo, narrador, por favor, passa o resultado das outras partidas. Tem gol, hein? Gol da Juazeirense. Lá em Feira de Santana, a Juazeirense diminui. 4-1 Bahia de Feira para cima da Juazeirense. O Atlético de Alagoinhas aqui está empatando 0-0, né? Bahia 2, Jacuipense 0, Itabuna 0, Vitória 2, Jacobina e Jequié 0-0. São os outros jogos que vão acontecendo. Branco Batista, Alex Naldo Souza, Evelyn Laena, todo mundo com a gente. Aí o domínio do Hugo Moura. Faz a proteção, levanta a bola para o ataque. E aí a retomada, era para o Dedé, né? Aí a retomada, agora a arbitragem vai marcar falta aqui no camisa número 20, o Riquelme. Tem pressa o Atlético. Neto, esse é o Eric. 35, quase 36. Rodrigo se livra da marcação, bola passou na entrada da grande área, Jean Carlos brigou por ela, tira a defesa do Barcelona, tem retomada, rasga por baixo a defesa, corte do Tauan ali atrás, retoma Andrezinho, vai levantar para a área, cruzamento, de cabeça corta a marcação da defesa, quem pega sobra é o Neto, a torcida pede que ele jogue na área, é isso que ele faz, cruza na segunda trave, a cabeçada, espalma, Thiago Passos! Sensacional, goleiro do Barcelona. O jogo cresce em emoção. Thiago Passos está no chão mais uma vez.
O Atlético martela em busca do gol da salvação. E já já mexe o Barcelona, Iago Ribeiro. Duas mudanças da massa. Vai entrar o Ninho Xavier, o camisa 97, e também o 16, que é o Andrei. Ninho Xavier e Andrei já já no jogo. Recebendo atendimento médico, Thiago Passos. Alberico Teles, Jamile Alves, João Vitor, Genival, Santiago, todos com a gente. Mudanças. É, o Ramires cansou, não é isso, Iago? Exato, já não é. É um jogador experiente, participou de vários jogos nesse campeonato, é o artilheiro do time. E é ele que vai sair para a entrada do 97, o Ninho Xavier. Já o camisa 16, o Andrei, entra, na verdade, o camisa 16, para a saída do Adrian, camisa 10. Jogador que está saindo lá pelo outro lado do campo, jogadores do Atlético até gerando um pouco de confusão a saída do Adrian para a entrada do 16, o Andrei. Só confirmando, sai Adrian, camisa 10, entra o 16, Andrei, sai Ramires, número 8, entra o 97, Ninho Xavier. E agora o goleiro Thiago Passos recebeu cartão amarelo na partida por retardar o jogo por cera. E a galera vai falando aqui no chat que merece um destaque, já tem uns dias, né? O Cristiano tá falando aqui, o Cristiano Santana. Grande atuação do Thiago Passos hoje. Vem pra cobrança de lateral o time do Barcelona, tenta pelo lado esquerdo. A bola vai ficando com a defesa do Atlético. Tylon faz o levantamento pra frente. A bola vai passando. Aí o Tauan, desequilibrado, rouba o Atlético. Toque meio atrasado aqui do lado esquerdo do campo de defesa. O time do Atlético vem para frente. Bela passagem do Riquelme. Traz o jogo para a entrada da grande área. Riquelme recebeu. Lindo drible agora do lado esquerdo do Jean Carlos. Tentando cruzamento direto. Thiago Passos. Bem colocado para fazer a defesa, Thiago Passos. Sai rápido na reposição com o Andrei. Acabou de entrar no jogo. Tá cheio de gás. Encara o Andrezinho na marcação, prefere atrasar o jogo até o meio. Tauan, Ninho Xavier, na sua primeira intervenção no jogo, consegue atrasar a jogada para o Thiago Passos. Dá um chutão, a bola dá um balão, cai aqui na direita no domínio do Hugo Moura. Daqui a pouco, a partir dos 40 minutos, a gente vai ter a votação. A gente vai ter a votação do craque do jogo. E, aliás, hoje está complicado, né? Hoje está difícil. Tivemos belas atuações de vários jogadores. Eu já tenho um nome em mente. Não sei se o Iago Ribeiro tem o mesmo nome. Vem para frente, Ítalo. Andrezinho pela direita, de novo, Ítalo Tabata. Provavelmente é o mesmo, viu, da massa? Só que partida decisiva, a gente não pode adiantar a votação. A gente espera até o fim. Eric faz a volta para cima do Ninho Xavier. O Atlético tenta se manter no campo de ataque, vai administrando a posse de bola. E a virada vem lá do outro lado, pela direita, domínio do Tylon. No corredor, Eric tentou levantar a bola para o Felipe Ferreira na área. Olha só onde está o Felipe Ferreira. Agora é a chance do contra-ataque do Barcelona. Ninho Xavier prende na frente da marcação. Ninho recomeça no meio, esse é Bruno Ritter. Tauan, grande expectativa cercando o Tauan desde que ele entrou no gramado. Reginaldo, mais uma vez Tauan, 40 minutos, quase 41. Bruno Ritter domina. Faz o giro de corpo, mais de 4.100 pessoas acompanhando este jogo decisivo. Bola para fora, é lateral para o time do Barcelona. Hugo Moura. Bola volta no ataque, Ninho Xavier. Recebe, na esquerda tem Reginaldo. Passe esticado para o Reginaldo, do lado da grande área. Reginaldo tenta o cruzamento, Felipe Ferreira deu para trás.
Shrek pegou, evitou a saída pela última linha. E a torcida do Atlético pede pressa na reposição. Ele chuta para frente. Ela vai passar. Rodrigo dominou. Rodrigo dentro da grande área. Pedalou. Por baixo, recuperação da marcação. Briga, Rodrigo. Retoma. Deu atrás. Atenção, a batida para o gol. Fica na defesa. Rasga a marcação da zaga. Tira a defesa de qualquer maneira. É jogão. Jogo decisivo. Última rodada da fase de grupos do Campeonato Baiano. E aí vem para frente o Tauan. Na direita aqui tem a passagem do Tony. Ele preferiu lá do outro lado, acabou perdendo. E o Atlético vem para frente. Lançamento de bola bom. Rodrigo pela direita dominou. Tem o Eric na grande área pedindo. Atrás tem o Jean Carlos. Ele bateu cruzado. A bola bate no Jack. Sai para fazer a defesa Thiago Passos. Eletrizante esses últimos instantes de jogo. Temos 42 minutos e meio de partida. Um gol para o Atlético ficar na elite do Campeonato Baiano. Precisa de apenas um gol o time de Thiago Santa Bárbara. O time do Barcelona tentando também nos contra-ataques. Agora o Tauan está no chão, já vai se levantando. Reposição de bola vai ser feita mais uma vez. A TVE é trazendo para você a melhor cobertura do Campeonato Baiano. 51 jogos transmitidos. Chuta para frente, Thiago Passos. Bola cai no ataque, o Dedé dá de calcanhar. Bola para fora. E temos alguns torcedores indo embora do estádio. Da massa. Oi, Iago. É, alguns torcedores do Atlético de Alagoinha saindo do estádio, quando o árbitro falou aqui para o quarto árbitro, 7 minutos de acréscimo para a partida, vamos até os 52 minutos do segundo tempo. 52. Vamos até 52. E você que está assistindo a gente, já se inscreveu no nosso canal? Já deixou o seu like? Deixa a sua curtida, inscreva-se no nosso canal do YouTube. TVE Bahia. Vem aí o Barcelona na entrada da grande área. Tenta o time do Barcelona, virada feita aqui na direita. Corre atrás e tenta pegar o Dedé. Bola esticada demais. Posse de bola pro Atlético, que tem pressa. 44. Agora foi derrubado camisa 20. O Riquelme, arbitragem para e pega falta. Amarelo. É cartão, né, Iago? Isso, cartão amarelo para Ninho Xavier, camisa 97 do Barcelona. Terceiro cartão do Barcelona no jogo, quarto da partida. Falta já cobrada. Andrezinho estica o passe na direita até o João Carlos, do lado da grande área. Tem gente pedindo cruzamento na área, ele tenta tocar, o Reginaldo vem na interceptação. Jogo tenso, Andrezinho tentou o cruzamento para a segunda trave, Thiago Passos absoluto faz a defesa. E agora a confirmação de mais 7 minutos, vamos até 52. Iago Ribeiro, craque do jogo. Olha, Damassa, a gente vota esperando, tem 7 minutos de jogo aí, mas a gente já vai votar. É, eu vou fazer aqui uma menção honrosa para o 22, Hugo, vai você no lance. Vem aí o Neto, tentando o cruzamento para a grande área, a bola passa por todo mundo, tira Reginaldo. Fora da grande área, quem pega mais uma vez é o Barcelona, é o time do Atlético. O Barcelona se defende, lançamento para o Neto, de cabeça, deu na grande área. Corta Wesley. Lateral para o Atlético, tem pressa para fazer a cobrança o Ítalo. No corredor, Eric tenta a inversão. A bola passa no ataque, atenção, Felipe dominou, bateu, para fora! Que chance o zagueiro Felipe Ferreira teve aos 45 de jogo. Tiro da torcida do Atlético. Pancada do Felipe Ferreira, que estava presente na grande área. Tiro de meta para Thiago Passos, craque do jogo, Iago Ribeiro. Eu vou fazer uma menção honrosa para o Hugo Moura, camisa 22 do Barcelona, mas meu voto vai para o Thiago Passos, o goleiro do Barcelona de Ilhéus, que fez pelo menos duas defesas ali difíceis, que seguraram o resultado, seguraram esse empate, que vai classificando o Barcelona para a semifinal do Campeonato Baiano. Eric
vem trazendo para frente, na direita. Beleza de bola pro Andrezinho do lado da área, tem cruzamento, a bola vai passando, olha o gol, a bola bate na zaga, a bola tá viva! Gol! Da salvação do Atlético! É o Carcará que pega, mata e come! No fim do jogo, uma jogada espetacular pela direita para tirar o grito que estava abafado na garganta da torcida do Carcará aqui no Carneirão. 1-0 Atlético! 1-0 Atlético! Depois de um bate-rebate, ele que entrou bem demais no jogo, João Carlos! 1-0 Atlético e a torcida canta no Carneirão, é festa, é carnaval em Alagoinhas. Gol que tira o Carcará da zona de rebaixamento. 1-0 João Carlos, 47 do segundo tempo. E eu vou quebrar todo o protocolo da TVE. Iago Ribeiro, quer mudar o craque do jogo? Ainda dá tempo, hein? Olha, Damassa, para confirmar a informação, João Carlos, cartão amarelo, camisa 19, tirou a camisa na comemoração do gol, verdadeira comemoração de título aqui no Antônio Carneiro, o banco inteiro do Atlético invadiu o campo, eu vou ter que mudar, não tem como. João Carlos, craque do jogo, autor do gol que vai salvando o Atlético e rebaixando o Bahia de Feira. E vem para frente o Atlético, vem mais! Bola pela direita, do lado da grande área. Tentativa do Atlético mais uma vez com o Jean Carlos. Corta a marcação da defesa. É carnaval em Alagoinhas. É gol do Atlético. A torcida enlouquece no Carneirão. Quase 5 mil pessoas com a gente. 48. Levantamento para a entrada da grande área de ataque. Sai Shrek para fazer a defesa. Olha, eu vou continuar dando uma menção honrosa. E aí segura o goleiro Shrek e a torcida faz a festa no Carneirão. Da massa. Eu vou dar uma menção honrosa pro goleiro Thiago Passos, porque esse gol não tira dele uma excelente atuação que ele fez até aqui. Wesley também, zagueiro do Barcelona de Ilhéus, jogou muito. Mas o meu voto justamente pelo gol da salvação e por ter entrado bem no segundo tempo é do João Carlos. Diga, Iago. É, você vê como muda, um gol muda tudo. O Shrek era o mais odiado aqui da torcida do Carcará. Agora até festejos pelo o recuo de bola e a defesa do Shrek aconteceu aqui do torcedor do Atlético. Gilmar Fernandes, bora Barcelona, Shirley Ornelas, bora Carcará, eu acredito. Mensagens da galera com a gente, Joel Benigno, tô aqui em Dias Dávila sofrendo com esse jogo do Carcará. Que não faz esse gol, mas agora fez. Evelyn Laena de Capanema, Pará, assistindo o jogo. Joanival Oliveira assistindo de Maraú, Bahia. Vem Barcelona pela direita. O jogador cai com o braço na bola, a arbitragem manda seguir o jogo. 50 minutos de partida. Tá acabando o jogo no Carneirão. O Bahia de Feira faz 5-1 sobre a Juazeirense. Final de jogo. Bahia 2, Jacuipense 0. Itabuna 0, Vitória 2, também finalizado. Bahia de Feira segue vencendo a Juazeirense por 5-1. O Atlético de Alagoinha segue vencendo aqui por 1-0. Jacobini e Jequié segue 0-0. Rodada eletrizante essa rodada 9 do Campeonato Baiano. E é falta para o time do Barcelona, ainda tem muito jogo pela frente. Ainda faltam 1 minuto e 20 mais ou menos de partida aqui. O Barcelona quer um empate. Barcelona segue em terceiro do grupo. Levantamento vem para a grande área do Reginaldo. A cabeçada foi dada para trás. Shrek, com tranquilidade, mata no peito, faz a defesa. Jogo emocionante, jogo bom demais. 51, entramos na última volta do ponteiro. Festa da torcida do Atlético. Quase 6 mil pessoas acompanhando a gente. Deixe a sua curtida e inscreva-se no nosso canal. Ouça o grito da torcida do Atlético! Para salvar o time de um rebaixamento, vem para frente o Atlético tentando o segundo. Passe para o Rodrigo, dominou por baixo, corte da defesa.
Retoma a posse da bola o Jax. Pela direita tenta fazer a distribuição, a bola volta no contra-ataque. Tauan. Vem aí o Barcelona de Léo. Tauan abre o jogo na ponta esquerda. Andrezinho tá na marcação. O Barcelona tenta Andrezinho. Tá valendo o cruzamento. A bola desvia na defesa, vai pra linha de fundo. Escanteio. Andrezinho pede a falta e não houve. Jefferson Santana, direto de Piracicaba, São Paulo, torcendo pelo Carcará. Lembrando que daqui a pouco tem um super pós-jogo no comando de Walter Lima. Com Rodrigo Araújo, com Gustavo Castellucci, trazendo todos os detalhes dessa nona rodada eletrizante, elétrica de Campeonato Baiano. Diga, Iago. Primeira informação, mais um minuto de acréscimo e agora as bolas sumiram aqui no Carneirão. Escanteio para o Barcelona, vamos até 53, temos 30 segundos de jogo. 52,5, agora tem bola em excesso, né? Aqui vem tirar o Dedé, coloca a bola para fora. Autorizado o levantamento, vem na segunda trave, Shrek tira de soco, bola tá viva, Hugo Moura de cabeça devolveu para a grande área, batida para o meio. Bola tá viva, rasga a defesa para fora da grande área. O Barcelona tenta devolver a bola para a área, o árbitro olha para o cronômetro e não encerra o jogo. Lançamento para fora, acabou! Acabou o desespero! Comemora a torcida do Atlético, banco de reservas, comissão técnica. Aos 47 do segundo tempo, o Atlético consegue evitar um rebaixamento com um gol histórico de João Carlos. É carnaval em Alagoinhas, é festa do Atlético de Alagoinhas. 1-0. Iago Ribeiro, o Atlético fez o que não fez em todo o campeonato. Ganhou em casa. Fez o simples, Iago. Exato, Damassa. Depois da última vitória em julho do ano passado, muita comemoração. O presidente aqui, o Albino Leite, entrando em campo, comemorando com os jogadores. A gente chamou já o João Carlos, craque do jogo. Ele, o autor do gol que salvou o Atlético de mais um rebaixamento para a segunda divisão do Campeonato Baiano. Mas o Thiago Passos a gente vai entrevistar também, que é um dos destaques do Barcelona. Vinha sendo destaque até aos 47 do segundo tempo. Ele que está chegando aqui. A equipe do Jacobina de novo ali com o Luiz Ricardo. Centraliza com Lima. Luiz Ricardo de volta. Passamos de 51. Faltando dois para estourar os acréscimos. Zona de rebaixamento definida já já. Eu completo essa informação. Pode ser agora. O Atlético terminou o jogo lá em Alagoinhas. Ou seja, já temos os dois desse Baianão. Já já a gente confirma que vem o Newton. Newton, que foi eleito o craque do jogo por mim pelo Costa. Levanta a bola para frente, busca o Nunes lá na referência. Sobe com ele, Jean. Toca de cabeça, a bola sobra. Ainda tenta aqui o ataque. Cássio, vamos ver a troca de passes com o Nunes. Cássio, tentava o Nunes de novo. Chega Azevedo rasgando tudo. Que pressão, hein? Torcedor do Jacobina, do GQ, nesse momento não tem mais unha para roer. O jogo é dramático para as duas equipes. Prepare o seu coração que vem aí o último minuto do jogo. Levanta Nilton, não abafa a bola para a grande área. Afasta de cabeça do jeito que dava, a bola sobra com Puka. Puka trabalha com Luan, um dos melhores jogadores da partida. Levantou na segunda trave, bola para Luiz Ricardo. Tira a marcação, ainda vai tentar chegar o Luiz. Junto com ele, o João Grilo para tentar atrapalhar, não conseguiu. Bom lance agora do Luiz Ricardo, trabalhou por dentro com o Cássio. Ele bateu pro gol, a bola subiu e foi pela linha de fundo. Para o desespero do banco do Jequié, que pede o fim do jogo, Gabriel. Faltam ainda pelo menos 30 segundos. Tem que cobrar o tiro de meta o Marcos. Que jogo, hein? Não teve gol, mas eu me arrisco a dizer que foi o jogo mais emocionante dessa última rodada. Não teve o carimbo, até agora pelo menos. E olha só no replay, hein? Pegou embaixo da bola o Cássio. Ela acabou subindo, o Marcos só acompanhou, caiu para valorizar e ganhar o tiro de meta. E ganhar um tempinho também, para dar aquela refrescada na equipe da DJ. Bate para frente, Marcos. Tenta subir de cabeça ali, consegue o Cássio. Bola se perde pela linha de lado, é lateral. Arremesso manual para Marcos Vinícius fazer a cobrança. Pede pressa a arbitragem ali do Ezequiel Souza Costa. Manda a bola lá pra frente. Corta Cássio de cabeça. Luan briga. Chega Marcos Vinícius. Cede o lateral quando apita. Pela última vez. Ezequiel Souza Costa. Acaba o Baianão pro Jacobina.
time de guerreiros que lutou até o final em casa. Passou pertinho da classificação para a Série D do ano que vem. A festa é da DJ do Jequié. O Jequié está... O Jequié está nas semifinais do Baianão. Que resultado importantíssimo para o Jequié, que fez um resultado fantástico fora de casa. A DJ não só se classifica para a Série D, como também passa para as semifinais do Baianão. E o Costa Filho vai ouvir agora alguns dos personagens da partida que vão entrar para a história desse Baianão, Costa Filho. Pois é, inclusive, Elivelton, aplausos da torcida adversária. E vocês vieram correndo para cá para a reportagem para saber o que foi que tinha acontecido no jogo. Vocês estão classificados, a DJ está na semifinal do Campeonato Baiano. Qual que é a emoção depois de retornar à segunda divisão? No ano seguinte, já está nas semifinais do Campeonato. Tenho certeza que a gente não chegaria até aqui se não fosse Deus na nossa equipe, Deus na nossa, no nosso dia a dia. Então, nada mais justo que devolver a glória, a honra para Deus. Foi um jogo muito difícil, cara. A gente sabia que seria muito difícil. Mas a gente sabia que se a gente tivesse a nossa parte aqui, que a gente não sofresse um gol, a gente poderia fazer um gol lá e sair daqui classificado, que a gente sabia que Deus estava no nosso controle. Graças a Deus, ele nos honrou e a gente devolve toda a honra e toda a glória para ele. Tá aí as palavras do Elivelton, emocionado. E aqui, o Bádio, camisa 9 da equipe do Jequié. Bádio, o gol não veio, mas o importante é que a classificação está selada para as semifinais. Boa tarde. Sim, boa tarde. Como você falou, o gol não veio, né? Acabei te perdendo ali duas oportunidades ali. A gente sabe que não pode perder, que faz falta. Mas nós tínhamos soube controlar o jogo, soube sofrer. E o mais importante foi a classificação, né? Agora é focar aí nesses próximos dois jogos para garantir uma vaga na final e buscar o título aí. Vão enfrentar o Bahia, que vocês já venceram nessa competição. Era a equipe sub-20. E agora, como é que encarar a equipe principal do tricolor baiano? Já tá com a cabeça no Bahia? Sim, agora a gente vira a chave, né? O futebol não tem segredo, a gente sabe qual a grandeza do Bahia, a gente sabe o favoritismo que eles têm sobre a gente, mas a gente vai trabalhar para dar o nosso melhor lá e tentar fazer dois grandes jogos e sair aí com essa classificação aí. Obrigado, as palavras do Camisa 9. E agora o craque do jogo, Newton. A classificação não veio para a equipe do Jacobina, nem a classificação em semifinais, nem a classificação para a Série D do Campeonato Brasileiro em 2025. Mas você foi eleito, inclusive, o craque do jogo pela nossa equipe de transmissão, recebendo o troféu aqui das mãos da equipe da Federação Baiana de Futebol. Qual que é a importância dessa temporada? Vocês conquistaram, ao menos, a permanência na elite do futebol baiano, que era um dos pontos principais da equipe. Boa tarde, parabéns pelo troféu. Muito obrigado. Boa noite a todos. Primeiramente, a permanência na primeira divisão era obrigação, então não tem o que comemorar. Mas a gente tentou classificar para a Série D, tentamos também, assim, mínima possibilidade de classificar para as semifinais do Baiano, mas também não veio. Mas, de qualquer forma, eu quero agradecer pela minha atuação, pelo bom campeonato. Não comecei jogando, mas fui paciente, trabalhei, dei o meu melhor. E, graças a Deus, vou para casa com a consciência tranquila de um bom desempenho no campeonato. Agradecer essa torcida maravilhosa. Tivemos chance de sair com resultado positivo e classificar para a Série D, mas não foi da vontade de Deus. Felizmente, não fizemos por onde nem de campo. E parabenizar também a equipe adversária, que suportou a pressão. Não é fácil jogar aqui dentro. E agradecer meu preparador de goleiro do Aécio, minha esposa Milena, meus pais, meu primo Neto, e seja o que Deus quiser. Tá aí as palavras do Newton. 0-0 por aqui, muita emoção até o fim do jogo. A DJ está classificada às semifinais do Campeonato Baiano, Walter Lima. Muito bem, que belíssima imagem. Valeu, Gabriel Andrade, que belíssima narração. Valeu a todos. E parabéns ao Jequié, o Jipão está nas semifinais do Campeonato Baiano. Essa festa vai avançar aí durante a noite com a torcida, com os jogadores, a galera que pegou a estrada para ali, mesmo no estádio do visitante, mesmo no estádio do rival, está ali levando carinho ao Jipão, que está vivendo a alegria da classificação para as semifinais do Campeonato Baiano. Que fase, que rodada! Cercada de emoções. A Juliana Lisboa vai trazer as falas dos jogadores destaques da partida entre Bahia e Jacuípense.
Pois é, Walter, conversamos com os jogadores depois da partida. Primeiro a gente conversou com o Fábio Bahia, do Jacuipense, que falou que o momento defensivo da equipe no segundo tempo foi muito bom e que por um desleixo eles não conseguiram fazer uma partida melhor. Mas isso fica de aprendizado para a Série D, que vem logo mais. Infelizmente, chegamos na última rodada sem nenhuma pretensões. Um time que vinha 2 anos lutando para ser campeão, fomos 2 anos seguidos vice-campeões. Pedimos desculpa à torcida pela campanha ruim que nós fizemos, né? E jogar contra o Bahia é sempre difícil, ainda mais numa situação dessa, Fonte Nova lotada. Mas como você falou, fizemos segundo tempo bom, tivemos mais coragem e é isso aí. Na Série D, que nós possamos fazer uma melhor campanha e buscar esse acesso para a Série C. E é claro que a gente também conversou com os dois jogadores que foram apontados como craques na nossa transmissão. Primeiro a gente conversou com o Cicinho, lateral direito, que ficou na lateral esquerda e que foi, como falou o Gustavo Castellucci, bastante elogiado pela sua presença em campo. A nossa equipe, como eu já falei antes, é uma equipe com jogadores que de muita experiência, de muita qualidade. Então, nós conseguimos desenvolver uma boa partida aqui. O triunfo era de extrema importância para nós continuarmos em primeiro lugar e ter, na verdade, ainda não acabou, a sequência ainda conta a ponto, então a gente tem que continuar lutando e fazendo bons jogos como esse, continuar triunfando para que a gente possa chegar em primeiro lugar e ter a vantagem de jogar em casa. O Biel, ele já te falou com a gente no intervalo de jogo, que foi o cara que falou com a gente, primeiro gol, e também agora eleito craque do jogo, vai receber o troféuzinho nas asas do Curió. Parabéns mais uma vez, Biel. Agora, primeiro gol anotado nessa temporada e agora craque do jogo também nesse último jogo da primeira fase do Campeonato Baiano. O que é que isso tudo significa para você? Significa muito. Ultimamente vinha um pouco cabisbaixo. Todo chute que eu dava, batia no zagueiro, goleiro defendia. Não tinha saído gol ainda, mas hoje Deus separou um momento especial para mim. Feliz pelo gol, feliz pelo troféu. Mas também dedicar minha equipe, que me ajudou bastante diariamente. Então, dedicar eles e agora vamos continuar trabalhando para ajudar o Bahia e o esquadrão. Muito bem, tá aí então. A gente ouviu ali o craque do jogo, o Biel, que fez uma partida muito bacana. E também o Cicinho, que foram dois personagens de todos esses lances que a gente vai conferir nos melhores momentos do confronto entre Bahia e Jacuipense, com os comentários do nosso Gustavo Castellucci. Ou seja, foram os principais protagonistas do elenco tricolor nesse jogo. Isso. O Cicinho, né, por ter jogado fora de posição, jogando na lateral esquerda, conseguiu dar essa assistência para o gol do Rafael Ratão, a jogada muito bem trabalhada por ele com o Oscar Estupian. E o Biel, logo no começo da transmissão, você já destacava como o Biel está se movimentando, como ele está indo bem. Ele foi responsável por essa roubada de bola aí que terminou numa tentativa do Rafael Ratão de fora da área. Ele acabou marcando o segundo gol do Bahia, tirou a zica, como a gente brincou aqui, né? Tirou a nhaca, conseguiu fazer um gol e ele falava que vinha cabisbaixo, que vinha se incomodando com o fato de não conseguir marcar, mas a fala dele é muito importante ao dedicar o troféu também ao grupo, ao elenco. É assim que o Bahia joga, é um jogo coletivo, um jogo onde todo mundo trabalha. Um time que terminou a partida sem centroavante, mostrando que pode haver movimentação, que outros jogadores que não são os tradicionais camisas 9, eles podem ocupar aquela posição, podem fazer um jogo diferente, até mesmo confundindo o adversário. Bahia encerra essa primeira fase com a melhor campanha, com o melhor ataque, jogando um futebol muito vistoso. Mas o Cicinho, ele demonstrou ter muito conhecimento do regulamento. Ele destacou que é importante seguir vencendo, porque conta pontos para ter vantagem na fase final, né? Ou na grande decisão do Campeonato Baiano. Mas foi um bonito gol do Biel, hein? Foi um Mereceu o troféu, né? A gente destacava, né? Como ele conseguiu fazer a jogada de ultrapassagem. No mano a mano, ele dá o drible, deixa o Van no chão. E ia fazer o segundo, se e quase faz no travessão. Exatamente. Ele chutou meio forte, né? Tentou tirar do pezão e a bola subiu demais, bateu no travessão. E veja que ele vai participando, né, de outros lances, como a cobrança de escanteio, né, ele vai dando, até o momento que ele é substituído, isso, ele acaba sendo um grande movimentador, né, um cara que vai propondo o jogo, vai movimentando. Aí outros lances importantes no segundo tempo, o Bahia seguiu pressionando, mas a gente não viu tanta eficiência quanto o que a gente observou na primeira etapa.
Exatamente. E jogadas bem parecidas, né? A gente vê aí nos melhores momentos, a maior parte das jogadas é essa jogada de ultrapassagem, usando o corredor, usando a linha de fundo ali para poder ter um passe para trás para quem chega finalizando. Foi assim praticamente, foi assim no primeiro gol. O segundo foi um pouco mais diferente, mas também essa jogada de corredor de ultrapassagem. Valeu, Gustavo Castellucci, nosso Rodrigo Araújo, timaço de comentaristas nessa super transmissão da TVE. E a gente vai sair de Salvador e vamos para a cidade de Ilhéus, no sul da Bahia. A gente vai falar com o nosso Juraci Santana, que vai trazer todos os destaques dos jogadores dessa partida importante entre Itabuna e Vitória. Com você, Juraci. É isso, Walter. Conversei com nomes de Itabuna e Vitória. No Dragão do Sul, conversei com o Jucimar. Ele falou sobre o resultado da partida e sobre esse gosto amargo de Itabuna cair para a Série B. Um time que no ano passado, chegou a avançar às semifinais do Campeonato Baiano. Ah, infelizmente, é um momento difícil que atleta nenhum quer passar, né? Sentimento de frustração. O que a gente pode fazer é pedir desculpa à torcida. Infelizmente, esse ano foi um ano difícil para nós. No momento está sendo um ano difícil. Os 9 jogos que a gente fez, muito jogo muito abaixo daquilo que a gente esperava, que a gente fez na pré-temporada, né? Bem, infelizmente, aconteceu. Agora, infelizmente, é levantar a cabeça, seguir em frente, que a vida continua. Estou aqui com o PK, eleito craque do jogo, votação popular. Queria que você falasse, claro, sobre o troféu, recebeu o troféu da torcida e também sobre esse importante resultado para o Vitória, avançando às semifinais, coisa que não acontecia desde 2018. Eu fico muito feliz e, como eu falei no intervalo, eu quero glorificar o nome de Jesus por esse prêmio, agradecer a todos que voltaram. Quero também dedicar esse prêmio ao meu filho Benjamin, a minha filha Elisa, a minha esposa Jéssica. E feliz pelo prêmio, feliz pela classificação. É como você falou, fazia tempo que o Vitória não se classificava para as semifinais do Campeonato Baiano. E eu acredito que não só eu, mas todo o grupo, toda a torcida tá feliz com esse feito, porque é como eu falei numa entrevista que eu dei, o Vitória é gigante, o Vitória é grande, e o Vitória precisa ser visto como grande, sabe? Então o Vitória está no lugar onde ele merece, e eu tenho certeza que a gente vai chegar às finais do campeonato e brigar pelo título. Para o Itabuna, situação muito triste. Um time tradicional aqui do sul do estado cai para a Série B, vinha no processo de reestruturação e agora vai ter que disputar a segunda divisão. Para o Vitória, é uma virada de chave. O time não aparecia nas semifinais há 5 anos e agora avança, vai disputar contra o Barcelona. Agora há pouco estava na comemoração aqui dos atletas com a torcida, que já saiu, está comemorando lá do lado de fora do estádio. Uma coisa importante, o Vitória foi a única equipe a permanecer no G4 nessas 8 rodadas primeiras do Campeonato Baiano. Informação importante do nosso Juraci Santana, no momento que a gente está vendo os lances do jogo e o Rodrigo Araújo, que acompanhou junto com a gente. Enfim, o Vitória teve muito mais volume de jogo do que o Itabuna, quando a gente esperava que o Itabuna fosse jogar a vida. Afinal, precisava de um triunfo para conseguir escapar do risco de rebaixamento. Mas em nenhum momento teve próximo desse resultado positivo. Itabuna respeitou o Vitória, o que é natural. Baixou a linha, buscou o contra-ataque, mas em nenhum momento encaixou o contra-ataque. Vitória dominou completamente as ações. Primeiro tempo foi interessante para observar a movimentação do lado esquerdo, com o Mateuzinho posicionado pela esquerda, o PK tendo corredor. Mateuzinho, que é um meia, mas jogou um pouquinho mais aberto pela esquerda, muitas vezes jogando por dentro, o PK conseguindo atacar esse corredor. Vitória foi melhor no primeiro tempo, Daniel Júnior jogando por dentro, Oswaldo pela direita, o Daniel Júnior colocou essa bola na trave. O Itabuna no primeiro tempo incomodou muito pouco o goleiro Muriel da equipe do Vitória. O Muriel, durante boa parte do jogo, foi um mero espectador. Vitória conseguiu competir, mesmo não apresentando uma grande intensidade, não foi uma equipe que fez um jogo em alta rotação, não, mas conseguiu administrar diante de um Itabuna que nitidamente entrou em campo com espírito de rebaixado. O resultado no meio da semana da Copa do Brasil, o 8-0 na Copa para o Nova Iguaçu do Rio de Janeiro, deixou a equipe, do ponto de vista anímico, muito abatida. A equipe não conseguiu reagir, o torcedor compareceu, aí é o segundo gol do Alejandro, o Patiego falha no gol, assim como eu acho que falhou no primeiro também, ele falha nesse segundo gol, era uma bola defensável, um bom giro do Alejandro, mas uma bola fraca em cima dele, e ele não conseguiu fazer a defesa, mais uma jogada do PK, eleito por nós
como melhor em campo, de maneira justa, porque fez um bom jogo. As principais ações ofensivas do Vitória aconteceram pelo lado esquerdo. Aqui a gente já está vendo um momento que o Mateuzinho finaliza, o Matheus Gonçalves pela esquerda, o Oswaldo pela direita. Na reta final, o Léo Condé, vendo a fragilidade do Itabuna, conseguiu rodar o elenco, colocar alguns jogadores para ganhar minutagem. E o Vitória que volta a fazer o que é condizente com a história do Vitória. Os 5 anos que o Vitória não conseguiu classificar não era algo normal. O Vitória volta a fazer, de fato, o que a sua grandeza pede, que é chegar à decisão do Campeonato Baiano, que é chegar à semifinal da competição, buscar recuperar, quem sabe, a hegemonia estadual. E o Itabuna, Walter, muito decepcionado. Uma das maiores decepções do Campeonato Baiano em 2024. Uma equipe que, ano passado, foi semifinalista da competição, chegou às semifinais, acabou não chegando à final, eliminado pelo Bahia, conseguiu vaga na Copa do Brasil, vai disputar no segundo semestre também o Campeonato Brasileiro da Série D. No entanto, fez uma campanha muito ruim, uma campanha muito abaixo, questões administrativas também atrapalharam a equipe do Itabuna, portanto, é um momento de reformulação. Ainda tem algo a jogar essa temporada, que é a Série D. Mas o que será dessa equipe? O torcedor do Itabuna, nesse momento, merece uma resposta, porque apoiou. Mesmo jogando em Ilhéus, o tempo todo, a gente viu a presença maciça do torcedor do Itabuna no estádio Mário Pessoa. Bom, a gente torce para que o Itabuna tenha a possibilidade de se reorganizar para fazer uma campanha na Série D do Campeonato Brasileiro, no mínimo aceitável, diante do que aconteceu no Baianão. E agora a gente vai para a cidade de Alagoinhas. O Iago Ribeiro está aqui na tela, vai trazer as falas dos jogadores destaques da partida entre Atlético de Alagoinhas e Barcelona de Ilhéus. Rapaz, o Atlético se salvou, Iago! Olha, Walter, boa noite a você. Emoção até os minutos finais da partida aqui em Alagoinhas. O Atlético e o Barcelona fizeram um jogo meio morno, sem muitas oportunidades, mas nos últimos lances, aos 47 minutos, o João Carlos, ele que entrou no segundo tempo, e o João Carlos nem era a substituição feita pelo Thiago Santa Bárbara. O Thiago Santa Bárbara colocou um outro atacante e o João Carlos foi a opção, esse atacante se machucou, que foi o El Carlos, e o João Carlos entrou e foi o predestinado, o que fez o gol que salvou o Atlético de Alagoinhas. O João Carlos fez esse gol e o Atlético fez algo que não tinha feito no campeonato até agora, fez a última rodada, venceu uma partida no Carneirão. A gente conversou com os dois jogadores e vamos falar primeiro com o craque do jogo, o João Carlos, que ficou muito feliz com o resultado. A torcida estava cobrando bastante, teve promoção de ingresso, o torcedor estava até o último minuto acreditando, mas cobrando com muita eficácia aqui em Alagoinhas, no Carneirão, e o João Carlos destacou a união do grupo que conseguiu salvar o Atlético de mais um rebaixamento. Já a gente vai analisar um pouco mais essa questão da classificação do Atlético de Alagoinhas, na verdade, essa salvação do Atlético de Alagoinhas. A gente vai conferir os melhores momentos do confronto entre o Atlético e o Barcelona. Esse triunfo do Atlético não prejudicou o Barcelona, mas conseguiu resolver uma situação muito delicada, que era a situação do Carcará, um time que foi campeão baiano em 2021 e 2022, mas que, pelo segundo ano consecutivo, acabou brigando não apenas pela tentativa de buscar uma classificação, mas para fugir de um risco de rebaixamento que não se comunicava com a torcida do Atlético, pelo que o torcedor do Atlético se acostumou a ver, sim, o Carcará brigando pela parte de cima da tabela. Uma situação realmente bem delicada, mas que acabou terminando da melhor maneira possível para o Atlético. Só que fica aquela reflexão, o time poderia ter não feito a torcida sofrer tanto até o último jogo, para ir em casa, na última partida, num gol já no finalzinho da partida, se livrar desse risco de rebaixamento. Mas, de qualquer forma, o Atlético está fora do risco de rebaixamento, se salva Rodrigo Araújo, Gustavo Castellucci, mas poderia ter rendido um pouco mais.
É, o Atlético foi uma grande decepção também, né? Nas decepções que nós tivemos nesse campeonato, o Atlético está envolvido, porque ano passado flertou com o rebaixamento, em nenhum momento entrou na zona, mas correu riscos. Esse ano nós esperávamos um Atlético mais forte, porque o Atlético subiu no sarrafo do próprio torcedor de Alagoinhas depois do bicampeonato baiano. Começou muito mal a competição, com muitos problemas defensivos no início com o técnico Zé Carlos Leal. Depois buscou uma recuperação e consegue escapar do rebaixamento, que seria um grande retrocesso para esse Atlético de Alagoinhas. Muito bem, a gente, antes do Gustavo, eu vou só chamar o nosso repórter que está lá em Alagoinhas, o Iago, para ele trazer a palavra dos jogadores. Vamos lá, Iago, é com você. Voltando aqui de Alagoinhas, Walter, a gente falou com o João Carlos, ele que foi o salvador, até os 47 minutos a torcida protestava bastante aqui. Um dos mais indicados pelo protesto da torcida era o goleiro Shrek, mas o João Carlos, um herói improvável, ele que não era a primeira opção da substituição do Thiago Santa Bárbara, foi a segunda opção. O El Carlos entrou no segundo tempo, no intervalo, na verdade, e aí se machucou, lesionou o joelho na primeira jogada, e aí o João Carlos foi chamado, entrou no decorrer do segundo tempo e fez o gol. O Atlético até tentou, teve chances claras de fazer o gol com o Felipe Ferreira, com o Rodrigo, outro atacante que entrou no segundo tempo, mas quem fez mesmo, quem salvou o Atlético de um rebaixamento foi o João Carlos, ele que conversou com a gente, foi eleito craque do jogo. João Carlos falou sobre a união do grupo, falou sobre esse resultado, falou sobre o grupo do Atlético de Alagoinhas, que segundo ele merecia bastante essa salvação nos últimos minutos aqui no Carneirão, em Alagoinhas. Vamos ouvir. Pra torcida, até entendo. A gente tem um time muito forte, velho. A gente tinha um projeto muito bom. A gente não esperava que ia acontecer isso no campeonato. Mas, cara, Deus honrou. Deus prometeu e cumpriu, velho. A gente não caiu. Eu não consigo nem me expressar direito de tanta felicidade, velho. E pra mim é tirar um time de uma situação muito difícil. E agora, focar agora pra 2025, vim bem. Deixa eu fazer a entrega. O prêmio, você foi escolhido da nossa transmissão. O craque do jogo, não tinha que ser como ser outra pessoa. O autor do gol que salvou o Atlético. Pode entregar o prêmio pra ele. E pra terminar, é a sensação do Atlético. O Atlético não venceu nenhum jogo em casa no campeonato. Só tinha essa última oportunidade, estava sendo rebaixado. Venceu no jogo que tinha que vencer. Cara, a gente vem trabalhando muito forte essa semana, velho. Muito forte, porque a gente não podia deixar o clube cair. É um clube que acolheu todo mundo aqui, muitos jogadores jovens, com muito potencial. Cara, agora só tem que comemorar muito, muito mesmo, que foi muito difícil, pressão da torcida, pressão da diretoria. Agora é só comemorar com meus parceiros ali, velho, só tem isso pra falar. E muito obrigado pelo craque do jogo, que mereceu mesmo. Tá aí agora, imagens do craque do jogo. João Carlos, camisa 19, gol salvador do Atlético, evitou o rebaixamento do Carcará e o time inteiro do Atlético entrando em campo, se reunindo, comemorando esse resultado. Está salvo o Atlético de Alagoinhas, Bahia de Feira rebaixado, depois dessa vitória por 1-0 contra o Barcelona. E a gente acompanhando os melhores foi momentos. Foi isso, Walter. A gente... Diga, Iago, pode complementar, traga a informação. A gente conversando com o João Carlos no final do jogo, menção honrosa também para o goleiro Thiago Passos, uma das melhores defesas da competição, o goleiro do Barcelona, que fez pelo menos duas defesas que garantiram o 0-0 até os 47 minutos. O Atlético de Alagoinhas ficou na zona de rebaixamento, ficou na segunda divisão de 2025 por pelo menos 92 minutos. E aí o João Carlos, aos 47 do segundo tempo, fez o gol. Também falar do Barcelona, o Barcelona que ficou na terceira colocação na fase de classificação e agora vai enfrentar o Vitória nas semifinais, jogo de ida e volta. Aqui a salvação do Atlético, que fez o que não conseguiu fazer no campeonato e o que não conseguia fazer desde julho de 2023, que era vencer uma partida oficial aqui dentro do Carneirão. Eu volto com você, Walter, aí em Salvador. Certo, a gente está acompanhando aqui os lances do jogo. Gente, o Rodrigo já se posicionou, faltava o Gustavo, mas... Gustavo, a gente viu a fala do jogador, claro que ele está muito feliz, mas o projeto não era tão bom quanto o jogador fez questão de dizer, porque se fosse, o Atlético não estaria brigando para fugir do rebaixamento. Primeiro destacar a genialidade dele, né? Não, obrigado pelo prêmio, eu mereci mesmo, e foi, né? Foi merecedor. Como o herói falou, improvável. Você errou, mas acertou quando você falou que foi a classificação do Atlético. É como se fosse uma classificação.
né? Ele estava fora da primeira divisão e voltou no minuto final, graças ao gol do João Carlos. Ele deixa nas entrelinhas esse processo de reformulação, quando ele fala de um elenco muito jovem do Atlético. O Atlético, que foi bicampeão, não podia jogar em 2024 com o mesmo elenco que tinha jogado 2, 3 anos atrás. Então, essa reformulação, ela, quando ela é feita no futebol, a gente percebe que há uma alternância no comportamento e no desenvolvimento da equipe. Olha o gol. Tá aí o gol salvador, né? O gol salvador do João Carlos no fim do jogo. Pois é. E destacar também, né? Porque apesar da derrota, o Barcelona chega às semifinais, o caçula da competição, terceiro ano na Série A, e pela segunda vez chega à segunda fase do Campeonato Baiano, às semifinais do Campeonato Baiano. Chegou em 2022, no seu primeiro ano, e chega agora, portanto, um projeto bem interessante de uma cidade como Ilhéus. Muito bem organizado, né? Muito bem organizado, né, Gustavo? Então, é um projeto interessante de uma cidade como Ilhéus, que sempre teve no Colo-Colo a sua maior representatividade. E que agora, aos poucos, o Barcelona vai conquistando o torcedor ilhéense, vai ganhando os corações. Portanto, é um momento importante para o futebol de Ilhéus com o aparecimento desse projeto consistente. Em 3 anos de Série A, 2 vezes semifinalista, o Barcelona. Pronto, agora a gente vai acompanhar os melhores momentos do confronto entre Jacobina e Jequié. Esse resultado fez o Gipão se classificar para as semifinais. Estamos acompanhando os lances. Você viu nos minutos finais o nosso Gabriel Andrade brilhando, trazendo todas as emoções desse jogo, porque foi uma partida emocionante. Um 0-0, amigos, que acabou não refletindo tanto a competência dessas duas equipes. De um lado, Jacobina, como você pode perceber, levando uma pressão tremenda, fazendo o goleiro do Jequié tendo que operar verdadeiros milagres. Olha que belíssima cobrança de falta. Que belíssima cobrança de falta, muito bem defendida pelo goleiro. E o Jequié suportando essa pressão, o Jacobina até o último instante tentando o triunfo diante da torcida, o que colocaria em condição de tentar brigar por uma classificação ainda na reta final. De qualquer forma, o Jequié aí mostrando, através desse empate sem gols, chama a atenção uma coisa muito interessante, quando a gente estava acompanhando a narração do Gabriel Andrade. Quando termina o jogo, o João Grilo vira para o banco de reservas, Gustavo e Rodrigo, e pergunta, e aí? O que aconteceu? O que aconteceu? E eu imagino o estado de felicidade, não apenas dele, mas dos jogadores do Jequié com essa classificação, amigos. O Jequié, atual campeão baiano da Série B, uma campanha muito boa, eu diria até surpreendente, né? Porque normalmente a equipe que volta da Série B do baiano para a Série A, o objetivo inicial é permanecer na elite do futebol baiano. O Jequié surpreendeu. E é bom lembrar, o Jequié na primeira fase, dos pontos conquistados, 6 contra a Bahia e Vitória. Venceu o Bahia na Fonte Nova na estreia do campeonato e venceu o Vitória em Jequié. Portanto, é um time que se credencia para chegar muito forte às semifinais da competição depois de 4 anos fora da elite. Parabéns ao povo de Jequié. Essa semifinal que promete muito, né? Você destacou que o Jequié venceu o Bahia, o Barcelona também venceu o Vitória. Então, os dois times que chegam em terceiro e quarto lugar, na primeira fase, já venceram o primeiro e o segundo colocado. Então, promessas de emoções nas semifinais do Baianão. E olha, durante a nossa transmissão, a gente foi mostrando os gols acontecendo em Feira de Santana. E a cada gol que saía, todo mundo ficava de cabelo em pé aqui. O Bahia de Feira estava vencendo a Juazeirense, a equipe que estava na quarta colocação. E olha o estrago que o Tremendão fez na Juazeirense. O primeiro gol marcado por Jarbas, na casa dos 11 minutos do primeiro tempo, ele chega de cabeça ali, sem chances para o goleiro. Aí, aos 33, há um toque no braço do zagueiro da equipe da Juazeirense. O Vitinho amplia essa vantagem. A partir desse 2-0, a Juazeirense já estava fora do G4, amigos. Porque com o saldo de gols e o empate lá em Jacobina, o Jequié estava tomando a vaga. João Paulo ampliando a vantagem no final do primeiro tempo, já nos acréscimos dos 45 minutos. E essa situação só se agravou durante a sequência do jogo. Olha que golaço! Aos 3 minutos do segundo tempo, uma bomba do Reinaldo. O Reinaldo sempre vinha se destacando, apesar do fraco desempenho do Bahia de Feira. E aí, a Juazeirense consegue diminuir.
Janeudo. Janeudo, aos 32 minutos. A expectativa nesse momento era, a Juazeirense deve reagir. Mas, nos acréscimos, Caio fechou a goleada em cima da Juazeirense, que no final das contas, amigos, com muita tristeza que a gente fala isso, hein? A gente queria muito que o Bahia de Feira não caísse. Mas, e o resultado da forma como foi sendo construído mostrava que o Bahia de Feira queria muito essa salvação. Só que o Bahia de Feira não dependia apenas dele. Dependia também dos resultados de Atlético e Itabuna, que foi o que aconteceu com o jogo do Atlético. Sim. Nos acréscimos, esse esforço todo do Bahia de Feira não valeu. Para mim, a maior decepção do campeonato e a maior surpresa, talvez, dos últimos anos, o rebaixamento do Bahia de Feira. Pelo projeto sólido que tem em Feira de Santana, pelo equipamento esportivo muito bonito, uma equipe que sempre faz boas campanhas. Ano passado, nós acompanhamos aqui na TVE o bom campeonato brasileiro da Série D, quase o acesso contra o Atlético lá no Mineirão. Então, eu esperava uma campanha muito melhor. Eu acho que ninguém, antes do campeonato começar, teria como prognóstico o rebaixamento do Bahia de Feira. Uma grande surpresa. E nesse momento, como a segunda divisão do Campeonato Baiano só começa no segundo semestre com a presença do Fluminense de Feira de Santana, o Campeonato Baiano da primeira divisão não conta com a praça, com a cidade de Feira de Santana, algo que não acontece na Série A desde 1999. Chama muita atenção o enfraquecimento do futebol de Feira de Santana. Que já chegou a ter 3 participantes, né, da própria cidade no Campeonato da primeira divisão, agora com 0... provisoriamente, pode voltar a ter o Fluminense, caso ele tenha sucesso na segunda, na Série B do Campeonato Baiano. Mas, por enquanto, em termos, como vocês falaram, de praça esportiva, de tradição, uma cidade que tem um time bicampeão, um outro que já tem um título também, é uma pena que Feira de Santana fique de fora. Vamos ver se vai ser provisoriamente ou só em 2026. A gente lamenta profundamente a situação, mas vamos conferir agora os resultados da rodada para a gente conseguir mostrar de uma forma ainda mais clara para o torcedor que está acompanhando essa super cobertura especial da TVE, como ficaram os jogos nessa última rodada da fase de classificação. Na tela, para a gente ver. O Bahia venceu o Jacuipense por 2-0 na Fonte Nova. Esse resultado consolidou a classificação do Bahia como o primeiro e melhor campanha da fase de classificação. Também acompanhamos nessa transmissão simultânea do Mário Pessoa e Léo, onde você vê essa imagem ao fundo, o triunfo, a vitória do Vitória, como dizem os nossos amigos rubro-negros, torcedores rubro-negros, é a vitória do Vitória por 2-0 em cima do Itabuna. Aí, na sequência, tivemos o único empate do jogo. O único empate da rodada, o Jacobina empatando com o Jequié. Esse empate fez com que o Jequié conseguisse uma pontuação que tornou a classificação possível. O Atlético vencendo a equipe do Barcelona, que é segundo finalzinho, por 1-0. E o Bahia de Feira, que goleou a Juazeirense, lutou até o último minuto para fugir do rebaixamento. Mas a única coisa que fez foi tirar a Juazeirense do G4. Classificação na tela para você. Bahia com 19 pontos, 16 gols de saldo. Seguido pelo Vitória, com 19 pontos e 9 gols de saldo. Aí vem o Barcelona, que perdeu para o Atlético, mas ficou aí com 16 pontos na terceira posição. E o Jequié, que terminou com a mesma pontuação da Juazeirense. Entretanto, como um empate sem gols, o saldo já era zero. A Juazeirense, com essa derrota para o Bahia de Feira, ficou com um saldo negativo em menos 3. E é pelo saldo de gols que a Juazeirense está dando adeus ao Campeonato Baiano. E o Jequié está seguindo para as semifinais. Eu imagino, vai ser uma festa em Jequié com essa classificação. Juazeirense fica de fora na quinta posição. Jacobina na sexta posição com 12 pontos, Atlético com triunfo vai a 10 pontos, se salva, termina na sétima posição, o Jacuipense termina na oitava com 9 pontos, Bahia de Feira com 8 e Itabuna com 6 pontos, infelizmente estão rebaixados para a Série B do Baianão. Vamos ver como é que ficou o chaveamento, como vão ficar os confrontos das semifinais para você que está ligado aqui com a gente. Aqui ó, na tela, vou puxar um pouquinho aqui para a lateral para a gente ver. Ó. A primeira semifinal vai envolver a equipe do Jequié, quarta colocada, contra a equipe do Bahia, primeira colocada. Na outra ponta, nós temos o Barcelona, terceiro classificado, contra o Vitória, que terminou na segunda colocação da fase de classificação. Os jogos vai ter, a Federação Baiana de Futebol vai divulgar os dias e horários das partidas e você, claro, vai ter acesso a toda essa informação aqui dentro dos nossos telejornais,
nessa cobertura especial que a TV está fazendo dessa última rodada da fase de classificação. Estou voltando aqui para não ficar tudo. Gustavo, que bom ter você junto com a gente, formando uma dupla espetacular com o nosso Rodrigo. E que bom que a gente teve essa rodada para lá de emocionante. Maravilha, obrigado, agradeço demais. Foi uma rodada muito emocionante, né? Literalmente, até o último minuto a gente teve emoção e várias possibilidades. Parabéns aos classificados, aos eliminados, rebaixados. Força para quem sabe voltar no ano que vem. Um abraço. Rodrigo, que rodada e que cobertura especial, hein? Que rodada, expectativa de grandes semifinais, né? O Jequié chegando e o Barcelona também. Até a próxima. Maravilha. E eu quero dizer a todos que para todos nós da TVE foi muito especial ter trabalhado em função para levar a cada um de vocês a cobertura completa desses 5 jogos. Mais de 150 profissionais envolvidos para que você pudesse ter a oportunidade de acompanhar em sinal aberto e também dos nossos canais no YouTube todos os jogos. A gente vai se despedindo, agradecendo a sua companhia. E daqui a pouquinho, você que está aí acompanhando com a gente, não perca, na sequência da programação da TVE, tem um show muito legal com o Natson Ferinha. Portanto, a gente vai ficando por aqui, desejando a todos uma ótima semana. Lembrando que a cobertura especial desses jogos, você vai ver amanhã no TVE Revista ao meio-dia com o nosso Raoni Oliveira e também numa cobertura especial no nosso TVE Esporte, amanhã, segunda-feira, a partir das 7 da noite. Obrigado mais uma vez, Rodrigo. Obrigado mais uma vez, Gustavo. Obrigado a você. Siga junto com a gente, porque você está aqui na TVE, a casa do futebol baiano. Tchau. Baianão Série A 2024. Apoio Caixa.